Boa noite! Estamos aqui, mais uma noite reunidos para aquele bate-papo gostoso, junto com minha parceira de, de mesa, com muitas novidades, com muita coisa boa, com mais um convidado ilustre para conversar muito com a gente, clarear muita coisa aí. Dona Clau, boa muito noite, boa, noite. Leandro, boa noite. Boa noite ao nosso convidado. Boa noite, e... tudo bem? Boa noite, Ismael. Bem-vindo ao programa. Vamos ter assuntos meus aqui contigo, um, um rapaz que está aí. Cheio de projetos na cidade, né? Bem-vindos. Muito obrigado, muito obrigado. Uh, meu nome é Ismael, mas uh, todos me conhecem como Mael, Mael da Resclagem. Eu estou em Tramandaí há 18 anos. Eu trabalho e atuo no ramo da reciclagem desde quando a gente chegou aqui. A gente começou no bairro Agual, hoje, Parque dos Presidentes. Uh, com uma história bem bem diferente, na realidade. A gente veio para cá e, em situação de não conseguir emprego, a gente começou a trabalhar com reciclagem. Na época, a gente tinha uma fiorino, aquelas fiorino quadrada, branca, e a gente usava ela para carregar o que a gente conseguia pegar e ganhar nos... ah, nas empresas. Desde papel, garrafa, plástico, ferro, e a gente usava aquilo ali, catando e vendendo. Depois de um tempo, a gente percebeu que a gente precisava aumentar o fluxo, só que com um carro pequeno a gente não tinha muito o que fazer. A gente abriu um pequeno ponto no Parque dos Presidentes mesmo, e a gente começou a comprar. E a gente sentiu a carência muito grande de depósitos na cidade. Como a gente era dali, a gente conhecia muita gente e estava no meio, realmente a gente começou a ganhar muitos clientes, muitos catadores. A gente trabalhava com cavalos, com carroça, com carroção, com carrinho e a gente começou a comprar esse material. Depois de um certo tempo a gente começou a aumentar o fluxo e depois de aumentar o fluxo, daí só foi mais fácil. Os primeiros anos foram mais complicados, até conseguir comprar os equipamentos, prensa. Uh, a gente levou seis anos para comprar o primeiro caminhão. Então a gente puxava tudo de carroça, com a caminhonha. Comprou uma F1000, que eu lembro até hoje, todas as manhãs, ela não funcionava, porque ela tinha problema no arranque. Então a gente passava. Passou muito tempo empurrando ela para fazer ela funcionar. E assim sucessivamente, como todos os pequenos comércios, a gente começou. Foi uma jornada difícil, porque quando a gente começou, na no tempo que a gente começou, uh, a legislação ambiental do município não estava pronta para isso. Uh, a gente não conseguiu montar uma empresa, formalizar uma empresa, que foi uma coisa que eu senti muita carência. Daí começamos a, a jornada de montar essa empresa. Uh, eu comecei estudando administração de empresas isso no ano bah, não vou falar o ano para não ficar uma coisa muito feia mas faz algum faz algum tempo e depois que eu comecei a estudar eu comecei a ver o que que eu realmente precisava para deixar minha empresa apta e regularizada foi um processo que levou mais de 10 anos a legislação uh, não me facilitou muito e a gente precisava da viabilidade. E por ter um bairro novo, ah, eles lançaram como um bairro de morador. E a gente foi, foi tentando, foi pegando ajuda de um, pegando ajuda de outro. Como a gente prestava um serviço muito bom para a comunidade, a gente conseguiu fazer montar a nossa empresa. Conseguiu a, a viabilidade também do município para isso. É, na realidade, assim, ó, a gente teve um problema muito grande, porque a gente conseguiu uma primeira viabilidade. Isso há uns 15, 16 anos atrás. Só que como era um bairro novo, eles trocaram os nomes da rua, né? Das ruas. Quando eles trocaram os nomes, a gente perdeu aquela viabilidade. Sim. A gente precisou entrar com uma ação e a gente conseguiu um advogado que nos ajudou, que ele já tinha uma experiência nisso e a gente conseguiu montar o depósito e regularizar. Mas foi difícil, a gente... esse processo para montar a, a empresa e deixar ela formalizada ele levou mais de 10 anos. Uh... Vou entrar um pouquinho, na Lá. realidade tu tá fazendo um, uma síntese da tua história, né? te apresentando, as pessoas que nos assistem aqui. E eu vou entrar um pouquinho só uh, nisso que tu falas, porque a gente sabe o quanto é difícil. A gente sabe o quanto é difícil uh, tu constituir e regularizar uma empresa, né? Ainda mais quando tu vem ali, olha, lá do início, do, do, do super começo, né? E o quanto é importante o poder público uh, enxergar isso. Porque pro poder público é muito fácil puxar aquele cara dali que tá tentando se organizar, tentando abrir um CNPJ, tá tentando, sabe? E uma sala dentro do município para que possa clarear, para que possa dar um, voo, um norte para esse, esse pessoal que quer fazer isso. Então é muito bacana. O nosso programa e, e achamos muito interessante de trazer aqui. e Acho que vai ser uma conversa muito boa porque falar de reciclagem é muito importante. Nós nós temos nós nós passamos alguns dias nós fizemos, fizemos um programa aqui com o João Vargas, João Vargas. junto com o Tiago, O Thiago, isso mesmo. Fizemos um programa aqui. Uh, levando para casa das pessoas, levando para as pessoas que nos assistem aqui, uh, eu, eu, eu gosto muito de falar nisso, assim que esse programa é um programa de utilidade pública. Aqui ele não visa o lucro, ele não visa o, o tu ganhar e sim o tu repassar, repassar o teu conhecimento, repassar tudo que a gente consegue. Nesta data nós nós, nós vemos aqui com o João Vargas falando muito sobre o meio ambiente devido àquela situação da daquela, daquela vinda né? O... Como que é chamado? É... Emissário. O emissário, aquele emissário que sairia lá de Capão e Xangri-Lá e jogaria todo dentro da bacia do Rio Tramandaí. E aí, eu vou aproveitar, deixa, passo? Claro, iniciamos também né, uma campanha muito ferrenha em defesa né, da, das nossas águas. É. E na realidade passar isso para as pessoas, porque as pessoas não sabiam o que estava acontecendo, que o problema estava sendo resolvido dentro de Capão da Canoa e Xangri-Lá, e esse problema estava todo sendo colocado no nosso colo, né? E aí, então assim, ó, houve uma manifestação, houve movimentações de vários, várias, várias ramificações e que bom, né? Que as pessoas escutaram isso, que bom que, bom que as pessoas se mexeram para se mobilizaram. Então assim, uh, eu gostaria primeiro de dar os parabéns, tá, ao, ao Antônio Augusto da Silveira Galaschi. o Antônio da Silveira, o Antônio da Silveira Galaschi. E, e é vereador, pelo né? meu entendimento é o Guto, né? Aqui eu tá o nome dele, é, é entrou com uma ação uh, aonde houve várias movimentações em torno disso. E aí a ação hoje tá aqui, saiu uma decisão e diz o seguinte, essa decisão, olha que bacana, eu li a pouco aqui, e diz o seguinte, ó, que bacana que o ele entrou com uma ação contra a Corsan, que é a Egeia, e junto da PP, que é o órgão fiscalizador, tá? Então essa ação é contra os dois os dois órgãos, tá? E aqui diz o seguinte: o senhor juiz Paulo de Souza Ávila, juiz substituto, em 5 do 9, ele diz o seguinte: diante do exposto, defiro a tutela provisória para suspender as obras de ampliação de esgoto sanitário de Xangri-Lai e Capão da Canoa, até que sejam esclarecidos os pontos referentes à extensão dos danos ambientais. Olha que bacana, então, saiu um juiz lá que. Deu um canetaço e disse: Ó, chegou, parou, trancou as obras. Fizemos esses programas todos aqui, então, em cima de meio ambiente. Uh, que bacana, eu tava louco para ler isso aqui, porque né, é um assunto uh, fortíssimo para nós. Nós devemos receber o problema de Xanglái e Capão, e nós temos um problema nosso aqui, que é o esgoto. O esgoto nosso, a Corsan, uh, a Corsan tem que resolver o esgoto. Nós temos hoje 18% só de esgoto tratado no ano, né? não no verão, mas. Uh, nós precisamos, enxergue isto, né? que se veja isto, mas essa parte aqui perfeita e a tua parte que é uh, a de documentar, de entrar no mercado, isso é muito importante que, que o poder público, junto com a Secretaria do Meio Ambiente do município, que façam um leis para isso, porque na realidade quando tu recicla, quando tu, quando tu tira aquele produto ali da, da, da via, Tu estás limpando, tu estás totalmente favorável ao meio ambiente e não contrário. Prestando e aí, serviço para a comunidade Tu está prestando também, serviço né? para a população e, ao mesmo tempo, é seguinte, assim, tu está sendo barrado pela Secretaria de Meio Ambiente para poder abrir tua porta. Então, é uma coisa que, que para mim, não fecha, sabe? A Secretaria de Meio Ambiente diz que tu vai ter que contratar um biólogo, que tu vai ter que seguinte, pagar o um protocolo ali para te entrar com a documentação toda e que vai ser analisada e tu está fazendo um serviço útil para o meio ambiente. Então são duas coisas que eu acho que esbarram e que é muito importante. Formalidades, que né? Que o poder público se enxergue isso, que passe a enxergar isso, assim, que sente junto para conversar com essas pessoas que são técnicas e trabalham em cima disso para facilitar a vida e com certeza fica muito melhor para todos, né? É, o maior problema que a gente teve, por exemplo, quando a gente queria regularizar uhum. é a viabilidade as áreas que eram viáveis para a gente montar o nosso negócio eram ruas principais da cidade que valem fortuna que vale fortuna então um material que é muito barato como é que tu vai tirar para te comprar um terreno para te montar um pavilhão não é viável qualquer coisa que tu vai ter que trabalhar vai ter que ser uma coisa viável por exemplo hoje o vidro o vidro é um material reciclável porém a gente não recicla por quê não tem ele não paga o frete para levar para a indústria. Então, ah, tá, é resclava, é resclava, OK? Só que ah, tu não incentiva o comerciante a trabalhar com isso. Vai acontecer o quê? Vai virar lixo, vai para o e ali o município vai pagar para enterrar aquilo ali. E são não é só um tipo de material, tem muitos materiais que as cargas de imposto são muito caro. E isso é muito complicado. Tu já pagou imposto no teu refrigerante, daí tu vai ter que pagar novamente no lixo que do no PET dele que virou lixo. Qual que é o incentivo que tá tendo? Tudo isso a gente luta e tenta esclarecer para a população. A gente faz palestras nas escolas, a gente tenta dar essa, essa visão. Para vocês terem noção, hoje o lixo é o terceiro maior gasto do país. É muito alto os valores, tem cidades que ah, o lixo chega a superar a, o valor que a saúde. E tramando aí, não é muito diferente. O que a gente gasta são valores exorbitantes. A gente quer trabalhar com uma, com reciclável, a gente quer trabalhar com resíduos, a gente quer trazer uma uma indústria, um comércio para cá que a gente possa trabalhar com esse material, pelo fato do material ser um material barato. É, a gente compra o balde-bacia hoje a é 20 centavos, é muito barato. com 17 quilos de balde-bacia tu faz uma porta de PVC, uma porta boa. então o que a gente quer fazer, a gente, a, a gente quer trazer para o nosso bairro, para nossa comunidade uma indústria que trabalhe com esse material. Eu já trabalho com esse material, eu já compro esse material. Eu quero trazer a produção, eu quero fazer porta, eu quero fazer tijolo, tem tijolo ecológico hoje que se faz de plástico, vaso, planta, tudo Estilo isso. Estilo Lego, né? Isso, Vai se encaixando. maior, só para só claro, claro. a gente concluir hoje, a tua formação qual que é? Ah, formado em administração de empresas, pós-graduado em gestão de pessoas, ah, Sou representante e embaixador do lixo zero aqui em Tramandaí e estou cursando o oitavo semestre de Direito. Quero ir para a parte de Direito Ambiental, que é o que sou apaixonado. Sou apaixonado pelo que eu faço, não adianta. Eu acho que o que eu faço faz a diferença. E quando tu consegue fazer isso, isso é gratificante. A gente trabalha com pessoas ah, que estão em situação de vulnerabilidade. E o nosso serviço faz a diferença na vida delas. Isso é muito bom. Muito bacana, muito bacana. Uh, com relação a, ao lixo, tá? Então, assim, a maioria dos municípios, a maioria dos municípios, uh, eles pagam tá, para fazer a coleta e ele é direcionado o um espaço específico onde é pago o descarte, certo? certo. Pois é. Olha só que legal. Se conseguíssemos levar para dentro, né? Hoje nós temos cinco candidatos. Eu vou entrando em cada assunto que eu vou entrando e eu vou puxando um assunto nosso, né? Eu gostaria primeiro de parabenizar ao Flavinho, ao Geraldo, ao Jurezinho, ao Professor Serginho e ao Valdir por por entenderem que, que nosso município cresceu e então o primeiro debate que será na televisão ao vivo para as pessoas assistirem em casa as propostas desses candidatos e eles se disponibilizaram se colocaram né à disposição para sentar e discutir Tramando aí achei muito bacana uh, gostaria de parabenizar os cinco uh, teremos dia três de outubro o debate entre os candidatos a prefeito então muito legal mas, em cima disso, é bacana assim, que a gente leve para esses candidatos, ou que depois leve o prefeito eleito, né? Um formato diferente disso. Porque a gente paga, ou o município paga esses espaços para largar esse produto lá, e esse produto, eu acredito que de 70% a 80% é de serviço, é trabalho, é dinheiro, e tu deixa de pagar para largar em algum lugar. Tu reutiliza, tu reaproveita, tu usa. Então, assim, ó. Ontem, ontem nós fizemos uma visita num amigo meu, e que tu deve conhecer, o Alemão, pai do Fernando, lá na pontinha lá. O Alemão é o seguinte, ó, o Alemão é um cara assim que ele também ele tira o lixo do meio ambiente e ele e ele industrializa, ele transforma em matéria-prima para voltar para o mercado então a assim, senhora o alemão é meu amigo há muito tempo porque eu também trabalho com plástico então, conheço, assim, conheço. então eu, eu, eu te falo assim do alemão porque o alemão trabalha com plástico e eu trabalho com plástico então a gente tem uma ligação aí de algum tempo já e, e é muito legal assistir as pessoas nesse trabalho mas aí a gente vê que esbarra em algumas situações por exemplo uma coleta seletiva é o top, Ah, essa quadra seletiva vai largar em algum lugar para essas pessoas que reaproveitam isto isso é uma situação de sentar dentro de um gabinete do prefeito, do secretário responsável e negociar onde é que vai parar isto, mas eu, eu entendo que isto o município deixa de gastar com esse uh, com esse depósito onde vai largar e as pessoas vão fazer dinheiro disso, então a gente trabalhando e... movimento do financeiro dentro do próprio município e, né? o meio, que trabalha, e o meio ambiente né principalmente porque quando a gente larga no, no, no aterro sanitário ali não deixa de ir para o meio ambiente né é na realidade esse lixo que é largado ali ele não fica ali né <laughs> Uhum. Ele, ele vai para pra, as minas, minas do Leão. É. Isso, Sim. o município paga outra empresa para fazer o recolhimento, faz a pesagem daquele material e leva para Minas do Leão. E faz aterro nas, nas antigas. Isso, ah. isso aí. Só que tá na, o que eu gosto de frisar, e eu sempre converso, né? isso são dados né? do nosso lixo. 40% é lixo resclado. Então, se a gente, sei lá, botou 100 toneladas, 40% daquilo, daquilo ali é, é reciclável. Uh, 50% é lixo orgânico. Poderia retornar para o comércio, a indústria, né? Para o comércio, Vai, sim, sim. sim. Uhum. Então, e aquilo ali é dinheiro. Aquilo uhum. ali é dinheiro para muitas pessoas. Sim. A minha indústria vive daquilo ali. E para vocês terem noção, os valores em 2023... Do que, a minha, do que o meu comércio comprou, se fosse converter, claro que os valores não é em reais, né? O que a gente pesou ali e o, o peso que deu convertido com que o município paga para enterrar, deu quase 800 mil reais de economia no ano de 2023. Em é um ano. Um ano deu quase 800 mil reais de economia para o município. Isso é muito, muito importante. Tirar antes, tirar o Isso, uhum. o carroceiro que fez a coletinha ali na frente da casa da, da gente, pegou aquilo ali, levou, largou lá, descartou lá, deu uma economia de quase 800. Só o meu depósito. A gente tem mais dois ou três depósitos fortes entrando aí. Então calcula o que a gente faz. Essa economia a gente tem que ver e, e valorizar. Já foi falado muito em tirar as carroças, uh, os carroceiros. Eu não concordo com isso. Hoje, o meu bairro, não, não tanto, mas assim, o, do nosso bairro, quase 80% já, já viveu da, da reciclagem. Se for tirar as carroças hoje, o que, é que vai acontecer? Tem que organizar. Em qualquer setor, tu precisa pra, organizar. Para você movimentar para tirar as carroças, tem que ter um plano seguinte, né? Tu tem que ter uma maneira. Uh, parece até que apareceu um uns projetos aí. Né, Tem um projeto tá... bem legal da prefeitura que acho que é Ciclobike. Sim, Ciclobike. Foi, e isso foi doado 29 carretas. Sim. Só que uh, teve gente que já vendeu a carreta. Teve uma mulher que vendeu a carreta na mesma noite. Qual que o, o controle que deveria ter sido feito? Foi Exatamente. feito. Não foi conversado comigo que sou empresário do ramo. Ah, Sim. vou conversar com o Mael ali, vou conversar com o Márcio, vou conversar lá com o outro. Vamos ver. Fazer Vamos um pegar cadastro, o... né? Isso! Uhum. Tem que ser feito. Tem que ser... Uhum. Isso é dinheiro público. A gente não Sim. pode simplesmente é. largar na mão de Teria pessoas que, ter que a gente não. Né? É uma fiscalização, né? Isso. É. Eu acho que substituir assim seria o ideal, né? Com Eu, mais assim... a, a, com escala que tu possa ir acompanhando. Isso. Tu deveria dar manutenção, porque hoje tu dá para uh, o município dá manutenção nos animais, né? Teria que transformar isso em uma, uma oficina mecânica, né, para manter o. Isso. O que eu vejo que é um problema hoje, <laughs> na minha concepção, é claro, a extensão do município. É um, um município grande, não é um município pequeno. E eu tenho pessoas que trabalham comigo, acho que são dois ou três pessoas que trabalham com reciclagem que não tem uma perna. Então, como é que eles vão trabalhar? Eles trabalham com o cavalo deles e cuidam muito bem sim, dos cavalos. Sim. Eu tenho um cliente que tem o cavalo dele tem 21, 22 anos. Eu nem sabia que cavalo vivia tudo isso. E sou. o animal é muito bem tratado. A gente tem que valorizar quem trabalha bem com o animal sim. e... é na, na realidade, eu entendo assim... Uh, uh... O cara que cuida do seu animal, ele cuida do seu animal. O cara que não cuida, porque assim a gente vê também, tá? Uma série de acidentes na cidade, uma, uma infinidade de vezes os animais andando na, andando na pista, em pista em RS, em pista de alta velocidade. E é claro que esse animal é daquele cara que não cuida. É fato. O cara que cuida não vai deixar o caminho do cavalo dele ficar uma bênção, ser solto por aí, a, a, né? a, a mercê, né? Arriscando a vida do animal. E das pessoas. Então, é isso. Assim, é, são, são dois momentos. Um deles é o cara que cuida ter o um direito do animal e o cara que não cuida uh, ter um trabalho de retirar do mercado e esse, esse animal não voltar para o Precisaria né? ser feito um. um ter, ter um, um cadastro, olhar, um olhar né? mais crítico um olhar sobre isso. Sobre todo, né? É, sobre um certeza. todo. Porque eu acredito que, que o custo para o município. Com essa ciclobike, ela é bem menor com a bicicleta do que com o cavalo. Por exemplo, assim, se eu não me engano, foi 11 mil reais que custou. Mais ou menos, eu não tenho informação correta. Uhum. Cada ciclobike. Ah, um dos meus clientes ganhou. E no primeiro mês... Se fosse somar o que ele poupou para o município, ele já tinha poupado 700 reais. É, é que o, o que o material, o peso que ele trouxe ali, Sim. convertido pelos do que não entrou reais. No caminhão. Não, entrou no caminhão. Uhum. Então tu calcula. É uma coisa que é apatrita, um investimento. É, é, um, é um bom investimento. investimento claro, para a claro. É um bom investimento. E a gente passa, às vezes, fora de horário, na noite, na rua, e a gente vê os, os, os ciclistas, esses, uh, com as bicicletas rodando a cidade, né, fazendo a, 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 a coleta, a, a coleta. E, e, a, e acredito que isso funcione, mas que nem você disse, né, Ismael? Tu precisa ter um olhar diferenciado para cada momento. Tem e assim, ó, eu eu focaria em ter uma classificação, saber quem realmente trabalha, ter um cadastro ali, criar um programa que vai incentivar a reciclagem. porque a reciclagem é importante. Sim. As pessoas que trabalham com isso são importantes e têm que ser respeitadas. Então, em primeiro lugar, vamos dar apoio para quem quer trabalhar, Exato. mas com leis rígidas. o animal é o animal, é tua responsabilidade. Isso a gente tem que focar e bater em cima. Se como a gente focou em dar a ciclobike. Que é um programa bacana, é uma coisa legal que está sendo feita pelo município. Uh, Por que não uh, um incentivo, uma vacina para o animal, algum tipo de benefício? Porque tudo que o, ca... uh, que o catador está tirando é, é, um, é um valor que o município não vai precisar pagar. Então teria que ter algum incentivo ali. E uma cobrança rígida. Porque tem a pessoa que cuida do animal? Tem. Sim. Tem a pessoa que não cuida tem pessoas que não podem ter animal não só o cavalo o cachorro o gato a é. gente passa fazendo agora a função da campanha a gente vê cada animal maltratado ah, o cachorro o amarrado, magrinho Deus amarrado Deus, né? não isso não pode tratando. isso é em qualquer lugar e vale para qualquer bicho né qualquer bicho tem que ser respeitado e tem que ser bem cuidado sim porque quando tu fala em, em meio ambiente Tu agrega tudo, né? Agrega tudo. Porque o bicho que também adoece ou morre, que fica, às vezes, dias para ser recolhido do meio, da, da via pública, ele também tra traz doença. E a doença acaba acarretando para o município também em gastos, né? É, eu, assim, ó, eu quero cuidar dos animais. Eu quero um cadastro dos animais. Eu quero os animais bem cuidados, porque não tem como tu deixar eles. Ah... Tem animais que chegam num ponto, num ponto que tu não. Tu vê que o animal tá sendo maltratado. Então tem que ter um cadastro, tem que ter um cuidado. Mas também não é aquela função, ah, vamos tirar as carroças. Vamos tirar. Tá. E vamos fazer o quê? Que a gente, o município não vai ter condição de cuidar? A gente tem muito animal. O município não vai conseguir cuidar desses cavalos. vou fazer o quê com esses animais? se tivesse uma opção tipo ah, eu vou, vou botar uma motinha vou incentivar que eles tirem trabalhem com uma motinha elétrica porque a est... em função de extensão o eu acredito hospital. que seja a pior é um dos piores problemas mas e o animal vai fazer o quê é um problema a mais que vai gerar para o município o santuário que deveriam ser levados esses animais para viverem um pouco de dignidade até o fim, eu não sei se dentro do município eu desconheço esse esse fato. Se existe, mas eu acredito, assim, na minha opinião, que uh, que nós estamos trabalhando para virar uma regra a Cicobike, porque isso isso vai acabar acontecendo. É. Isso só que tem que ser acredito. graduativo, né? É. Tem que ir bem, como tu disse. Esses que têm problemas de saúde aí, que, que são pessoas deficientes, né? Teria que ter uma alternativa um, para eles. Um olhar também diferenciado para eles, né? Teria que ter um projeto em cima deles também. Mas, por exemplo, eu acho que foi o ano passado, ano retrasado, eu não me recordo. O município de Imbé criou um decreto municipal que eles o animal não poderia passar nas avenidas principais do município. Sim. E aconteceu o quê? Trancaram a ponte. Então eles botaram uma guarda municipal, não poderia passar ali. Então, muitas famílias que tinham sim. animais em aí, uhum. trabalhavam anos em Ber. Tinha uma senhora que trabalhava comigo, a Ana, que ela tinha mais de 20 casas em Ber, que ela cuidava anos. Uhum. O município simplesmente cortou. Uma pessoa que trabalha com jardinagem, como é que ela vai passar a ponte para ir? É. Ela ia de cavalo, sim. ela fazia jardim, o filho lhe ajudava a limpar a piscina. O que que qual que é a alternativa que foi dado para ela? É. Portanto, muita gente em trabalha todo. em B, assim como muita gente de Imbé trabalha em Tramandaí. Então, eles proibiram a passagem dos animais ali. E se tu analisar se fosse contigo, tu Sim. tem que se colocar no lado do outro. A fonte de renda acaba ali. É? Claro. É, eu, eu entendo, eu entendo. Uh, não é uma fonte de renda, sem dúvida. tá. Mas, ao mesmo tempo, ao mesmo tempo, olha só o que aconteceu, hum. tá? Uh, a gente vem num crescimento muito rápido. A gente vem num período que depois da de pandemia. Eu, eu, eu cito muito porque, porque é porque é, isso é, é, é um fato, tá? Depois da pandemia, depois das enchentes, o litoral estufou, encheu. Então, o que acontece? Uh, isto não é aqui no litoral, isto é geral. Por a Cachoeirinha, quer botar aí no Hamburgo, não pode em cima de uma BR, de uma, de uma faixa, de uma via rápida, carroça, não é permitido, perfeito. Mas por que isso? Porque não com o intuito de uh, não deixar trabalhar, e sim daqui a pouquinho mais de preservar uma saúde, de preservar uma situação... A segurança né? A, a situação né? física do cara que está na carroça, do próprio cavalo e do cara que está no automóvel. Porque na realidade, na realidade, é muita gente. Hoje, entra a mandaí se tu sair aqui no centro de aí terça-feira não tem lugar para estacionar teu carro então se eu, devido a esse movimento todo é claro que eu eu entendo eu, eu entendo, senhora ah, as, as avenidas principais ah, deixa as, as, as porque claro que a carroça ela anda numa velocidade menor ela anda ela não anda aqui nenhum carro e aí nós já temos uma tranqueira e eu não sei como é que vai acontecer esse verão agora que o inverno a gente já tá vendo que tá tudo trancado. Eu saí hoje de Capão da Canoa, cheguei em Imbé, em Imbé eu até atravessei bem. Eu fiquei controlando o horário, porque eu tinha que chegar aqui no estúdio. Nós tínhamos uma gravação uh, para convidar as pessoas para participar do debate junto com a gente, que vai acontecer aqui. E aí. Uh, quando cheguei na, na, na Fernandes Bastos aqui, perdi o horário. Trancou tudo. Quando eu entrei, eu tramandei, atravessei a ponte, trancou tudo. Muito movimento. É muito carro. E hoje é quinta-feira. E introdução... é inverno, né? O mês de setembro. E é inverno, e é setembro. setembro. Tu imagina como é que vai estar isso aqui? No verão tu faz muito mais rápido a pé do que de carro, né? É. No dia 31 de dezembro. No dia 31 de dezembro tu imagina como é que vai estar isso aqui. E aí, se tu colocar uma carroça no meio desse trânsito, é um risco para todos. Então isso são coisas que tem que ser pensado sim, porque não podemos tirar. O meio de trabalho e o trabalho das pessoas, isso é fato, mas ao mesmo tempo não podemos também deixar que as pessoas se arrisquem, entende? Uh, virou um, já vai ser um caos esse verão. Eu digo o seguinte: ó, uh, as autoridades que estiverem administrando vão passar trabalho, vão passar trabalho, porque na realidade entendo que é uma gestão nova que vai estar assumindo, né? O primeiro de janeiro que troca a equipe, e aí. É, já e aí, foi. como que faz? Aí tu tem que organizar pra esse verão que vai estar tá batendo na porta e com esse trânsito maluco, com esse movimento todo que nós teremos, que a gente já tem hoje que nós teremos um movimento muito maior do que nos dias. Então, tudo isso são questões assim de, de analisar. É, existe para tudo existe os dois lados, né? E é. É, eu, eu concordo totalmente contigo. E o tráfico de Estramanei tá cada vez mais complicado. Mas. Tem que ser dada uma opção para os dois. Simplesmente tirar não é uma solução. Sim. Concordo, a, a gente tem que pensar em uma outra alternativa, mas teria que ser conversado. Como é que uma pessoa que trabalha a vida toda no outro município vai atravessar é. ali? Muitas vezes não tem escolaridade, muitas vezes não tem estudo para tirar uma moto. Um corte de grama não é um valor muito alto. Então calcula aí de Uber. Qual alternativa que que teria? Então a gente tem que ter um plano para essas pessoas. Claro. É que nem a função do animal a gente vai tirar, vai tirar todos os animais, mas vai fazer o que com eles? É. Então tudo tem os dois os dois pontos. Sim. A gente tem que analisar bem que e não deixar ninguém ficar prejudicado. Exatamente. Se tiver uma alternativa com certeza, as pessoas que estão com o animal ali, se elas conseguiram uma oportunidade melhor, com certeza eles vão preferir essa opção. Sabe, Ismael, nós uh, há 22 anos nós éramos comerciantes em Tramandaí. E a gente nota que desse, ao longo desses 20 anos mudou muito essa uh, esse esse movimento. A cada um carro que passava durante o inverno passava duas carroças. E, e ela foi diminuindo e, e nós, como comerciantes Nós sofriamos muito na época Com as carroças, com os cavalos Porque eles passavam no centro E aí, pensa na hora do almoço Sim E o cavalo fazia Onde tivesse que fazer do cavalo ele um não, né? Ele... É. Uhum. Eu acho que tudo teria que ter um, um horário, que fosse. E incentivar, tirar, cortar, eu não concordo. Mas incentivar aquela pessoa sim, ali a procurar um outro sim, meio. Tem. Por que, que não uma habilitação? Por que, que não uma, um, uma, uma. Daquelas motinhos elétricos? Por que, que a gente não incentiva que é. trabalhe com isso? Atração animal. Ah, não é a melhor opção Sim. Só que também não é a melhor opção A gente simplesmente Tirar. cortar claro. A gente tem que pensar em meios para substituir Sim. Como ah, quando começou Tinha uma, um valor muito elevado Hoje em dia já não tem tanto tá Então tá a gente precisa Só que a gente não pode deixar é. as pessoas sofrerem claro. com isso Ismael, sabe que eu nunca parei Para pensar o que falou <laughs> Alguns minutos atrás E a gente entende a senhora Eu sempre enxerguei a reciclagem Tá? e a coleta desse material, então como como uma limpeza, como, como meio ambiente, como a purificação do meio ambiente. Então tá. Mas eu nunca vi, eu nunca parei para pensar, todo esse material que recolhe não entra no caminhão e não paga aquela conta ali. Então daqui um pouco mais é uma também de sentar com o poder público e discutir, fazer uma comissão de discussão, porque daqui um pouco mais isso que se economiza se transforma ah, em uma motinha elétrica, em, em uma situação legal que venha para o meio ambiente, a moto elétrica não polui Sim. e tal e tal. Então é o seguinte, ó, daqui a um pouquinho mais também é uma alternativa de se falar de o quanto você está ganhando de um lado e quanto daqui a um pouquinho mais você pode abrir mão em um outro lado para facilitar a vida daquele cidadão que está fazendo esse trabalho. Então isso tudo são coisas assim, ó, ó tu estás na política, tu és candidato. Então, assim, ó, que bacana né, que, que, que vem nessa caminhada. é bom que tem esse olhar, e, aí, é, né? É, pra... existe esse olhar e eu acho que as discussões são muito importantes. Eu acho que tudo que a gente, né, que vem para somar, que vem para crescer, a gente tem que trazer para a mesa e sair da mesa e daqui um pouquinho mais o poder público abraçar a parte dele e as pessoas, cada um, fazer a sua parte. E vai ficando bem bom, né? Sim. É, o que a gente foca muito é essa função da economia que o carroceiro, que o catador gera para o município. É uma boa economia. Hum, outra coisa, uh, focando um pouquinho em lixo, em descarte. A gente não tem projetos sociais com lixo orgânico. E a é metade do valor que a gente paga para pro... descartar. Os valores são muito altos. Hoje a gente tem biodigestor que a gente pode botar numa escola, vai gerar gás e vai reduzir. A gente tem que pensar nesse tipo de coisa. Uma horta comunitária? Uma horta comunitária, por que é. não? Uhum. Tudo isso é, é. Se tu analisar, eu, por exemplo, uh, depois que eu fiz o meu curso de... Uh, para ser embaixador do Instituto Lixo Zero, uh, eu tinha que fazer um trabalho de conclusão e era sorteado. E eu estava com os dedos cruzados pensando, eu quero o lixo reciclado, eu quero lixo reciclado, eu quero lixo reciclado. Porque é a área que eu trabalho. Quando caiu o um, lixo orgânico, eu pensei ai ah, meu Deus, eu não acredito lixo orgânico, o que, que eu vou falar? É, a gente vai começar a estudar vai começar a pesquisar e a gente percebe que o lixo orgânico ali é a metade uhum. do valor. Então, na realidade, se a gente tirar o lixo orgânico ali, a gente está economizando mais do que o lixo reciclado. Não vai gerar renda, mas vai gerar a economia para o município isso é importante isso é muito importante uhum. todos os municípios do litoral passam pelo mesmo processo uhum. todos têm a mesma conta então por que que não transformar a nossa cidade em uma cidade de lixo zero hein? É. a economia que a gente vai gerar a gente fala fala com candidatos políticos eles muitas vezes falam ah eu quero trazer um posto para cá eu quero trazer uma creche eu quero trazer uma escola mas será que realmente é a necessidade da comunidade Vai é. trazer com que dinheiro? Eu quero trazer economia eu vou, eu vou movimentar esse lado Eu quero que tenha uma coleta seletiva decente É obrigação do município ter A gente sabe que hoje tem Só que não funciona da maneira que deveria Falta educação, falta educação Falta cultura A gente precisa bater forte em cima disso Para a gente ter uma cidade melhor A gente quer transformar a nossa cidade Eu acho que é o objetivo de todo mundo e esse trabalho tem que ser feito, construído dentro das escolas, né? É, dentro dentro eu ia das falar. Que a coleta seletiva, ela começa dentro das escolas. Porque na nossa geração, dos mais antigos, nós não, não, nunca fomos instigados a isso, né? Não se teve o um hábito, né? Nós não tínhamos essa preocupação, infelizmente, né? Quando meu filho começou a estudar, quando meus filhos começaram a estudar e chegavam em casa e diziam assim: mãe, a partir de hoje é assim, ó, nós vamos botar três lix, lixinhos aqui. E aí eu escrevi nas, nos lixos o que, que era úmido, o que, que era seco, sabe? achava bem legal nós levávamos um tempo fazendo e daqui a pouco caía no esquecimento porque a gente não tem o hábito agora se tu educa dentro da escola vai para vida né nossa é gratificante sabe eu a ah, mês da consciência ambiental eu palestrei em algumas escolas fui convidado né e é gratificante tu chega ali tu vê que o jovem a criança tá empolgada, ela sabe o que é certo e ela quer fazer. Quer fazer. E isso né? é muito bom, porque a gente no, na correria do dia a dia muitas vezes a gente passa despercebido. E a criança não, a criança não, mas Sim, é, o correto cobra, é isso. Né? Gente, uh, tem que começar a analisar que já foi achado microplástico no coração humano. Sim. Olha o absurdo. Olha como tá nossos mares, olha como tá nossos rios se, gente, se o, o homem não começar a pensar que precisa mudar a mentalidade, não vai sobrar nada para os nossos filhos. Isso não, sabe, isso não não desce. Quando eu quando eu ouço, um, vejo uma matéria, quando eu leio alguma coisa a, a, nesse sentido assim, me dá uma frustração muito grande, a, um sentimento de impotência. Isso não não tem como a gente deixar. A gente fala tanto em em deixar o um mundo melhor para os filhos, né? E aí quando tu lava as mãos, não, isso daí não é para mim, isso daí eu não Você tenho, começa né? em casa, né? É, começa ali. A, a, nós quando a gente trouxe o, o, o João, que é uma pessoa de defensor das águas e tudo mais, eu e o Leonardo e o João começamos a, a olhar diferente, sabe? Nós começamos a pensar, poxa. A gente ama tanto ter mandaí, os rios, nós pescamos, nós levávamos nossos guris para beira do rio para pescar e, e daí tu saber que daqui cinco, oito anos, máximo dez anos, tu não vai ter mais isso. A gente começou a lutar por, por, né, por essa razão e eu acho que a tua luta ela é parecida, sabe? Porque tu é uma pessoa capacitada, sabe dos riscos e sabe que tem jeito para curar, né? Tem e o jeito é simples né? A reciclagem não é uma coisa complicada, não é uma coisa, ah, vai envolver muito. Não, a gente já faz esse serviço. A gente tem que conscientizar as pessoas a continuarem fazendo e melhorar, fazer em casa e, e apoiar, deixar né? apoiar. Exatamente. E uma coisa que eu foco bastante também, pulando um pouquinho de assunto, mas sem me. Sem fugir do contexto. Se tu analisar o município, se tu analisar a tua casa, sempre falo né, nas palestras: a gente tem um lixinho do banheiro, a gente tem o um lixinho na cozinha, a gente tem um lixinho ali na área. Hoje, o município, onde que a gente tem para descartar lixo? A gente tem lá na estância e a gente tem ali no, no Parque dos Presidentes, ali onde era é a antiga garagem. A gente tem, o município tem que ceder mais ponto para coleta de lixo. É importante isso. Como é que uma pessoa vai sair ali da barra com dois saquinhos de lixo, de uh, lixo orgânico, para descartar lá na estância? É que nem as pessoas dizem: ah, o carroceiro tem obrigação de levar e largar. Realmente, o carroceiro tem obrigação de levar e largar. Mas qual a distância disso? Sim. Às vezes eles pegam um carreto para fazer, para ganhar 20, 30 reais. E tem que fazer quilômetros. E tem que fazer quilômetros. Tu acha que. Um, ele já pegou o carreto porque ele não tem uh, dinheiro. A, a vida e o, a situação financeira não é boa. Muitas vezes traz trazem e uma o carroça. O carreto não, não, para levar lixo, a, a árvores, fisco, não é o objetivo dele, né? Não, O não. projeto dele é a reciclagem. Isso. Mas esse dinheiro é um dinheiro que vem para somar no é dinheiro. Né? E muitas vezes a pessoa que tá encomendando. O carreto ali ainda mendiga, né? Sim. Eu quero, ah, não, é 50 pra fazer. Não, eu quero. Vou te pagar 30, vou te pagar 20. Imagina uma pessoa sair por 30, 20 reais é. aqui do centro de carroça. Sim. Leva mais de hora para ir até é. lá. Por um pneu vai sobrar o quê? A gente tem que ver todos os lados. Sim. E muitas vezes a gente fala sobre, sobre a carroça, a gente pensa, não, nossa, o, o cavalo tá ali, tá sendo mal. Sim, acontece. Só que a gente tem que valorizar e a gente tem que ver todos os lados. E isso não é visto. Para funcionar, acredito que deveria ter. Você faz o projeto. Tu é vereador, né? Tu fez o projeto, fiscaliza, né? Isso. Fiscaliza, vai, fica com, leva uma cadeira se precisar e senta do lado e fica fiscalizando para ver se está sendo feito conforme a regra, né? Isso. Uh, se tem o descarte, se a pessoa tá usando o descarte, assim como o animal, né? Uh, tu tá lá com o cavalo que não levanta, que fica deitado. Eu vi várias vezes pessoas batendo no cavalo, o cavalo levantar, ele não levantava porque tava muito deficiente, Sim. sabe? É, isso e... é crime, né? Isso não teria como a gente deixar em hipótese alguma. A gente tem que frisar que a gente tem que cuidar dos animais que estão ali para deixar eles bem cuidados. E isso eu vejo que é um projeto que o vereador pode tomar para si você tá super preparado para isso né eu acho bacana quando quando tu te intera e mais aí tu te elege e tu cansa tá ah, para melhorar o nosso o nosso mundo nós não podemos cansar né isso aí tem gente que está muito tempo lá dentro que esqueceu que está ali para servir a comunidade e não é o contrário é... Só ah, se servir da comunidade, que? né? Agora calcula. Ah, que nem eu falei do biodigestor, que é uma coisa que eu gosto bastante. Se a gente abrir nas escolas ponto de coleta de lixo orgânico. Sim. O caminhão já não vai levar aquele material ali para descartar. O município não vai pagar para descartar aquilo ali. É. Por que, que a gente não cria em cada, cada escola um biodigestor? Sim. O azeite, o azeite, o óleo, o óleo de soja, Sim. né? Saturado. Ahn. O que, que se faz hoje com esse óleo do município, sabe? Ah, eu não sei. Existem alguns hoje, projetos eu não, isolados, né? Existem alguns projetos assim que eles recolhem e levam para algumas associações para se transformar em sabão. Eu tenho a minha prima, eu pergunto isso. É assim, o meu óleo, tá? O eu... meu vira sabão também. É. é o meu também. óleo todo a Claudinha leva. A Claudinha leva para a escola deles lá. Eles fazem uhum. com, com o pessoal e tal, é bem legal. Mas uh, uh, as pessoas que moram aqui e que eu pego, vai para uma garrafa pet, meu óleo todo, eu deixo fechadinho ali. Quando ela vem, então as, as caixinhas ficam guardadas ali, ela leva, tudo certo. Mas o que, que as pessoas devem fazer com o óleo, o óleo de cozinha, o óleo que sobra, tu entende? Isso é uma coisa que o município tem que ter uma coleta e que, que tem que encaminhar para alguém. Que faça isso, que faça o sabão. Que que, que retorne, que, que, né? Mas não. visa no nem, meio ambiente, nem visando né? lucro. Isso. Mas. Sabe o quanto assim. uh, um azeite que tu larga no solo. quanto litros, né? Quantos litros de água ele polui? Ah, é é, então, tudo é assim. Tudo são coisas que. Uh, Esta parte, eu, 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 eu gosto demais dessa parte. Eu gosto muito de falar sobre o meio ambiente. E, uh, e às vezes a gente uh, uh, acaba abraçando foi uma coisa que veio para nós quando. quando uh, nós fomos naquela audiência pública, eu e meu amigo João Santos, fomos naquela, naquela <laughs> audiência do, do na Câmara de Vereadores aqui, que aí acabamos conhecendo o pessoal e trouxemos o pessoal para o programa, porque é interessante a gente falar disso, a gente tem que falar nisso. E aí, aí é, alguns se sentem assim, ah, mas o que vocês querem meter no mão nessa área e tal? tal? Eu acho que é o seguinte, ó. É lamento por as pessoas que não metem mão nessa área, sabe? Isso que não chegam Deveria ter uma larga. preocupação de todos, né? É. Nós tínhamos que nos engajar a todo, toda a sociedade. Não só, nem só o Ismael, porque é candidato, nem só o Léo, porque tem uma empresa e que cuida de, de, de tudo isso, mas nós todos somos responsável tanto pela limpeza como a, def a defesa né é, eu sempre falo não é porque tu tirou teu lixinho ali da tua casa aqui ele simplesmente desapareceu mãos, né é, é. ele tem ele vai para algum lugar e é. vai ter que ser feito o cuidado correto dele para poder descartar né isso é, é muito importante a gente fala e às vezes as pessoas realmente elas se assustam elas pessoas, quando a gente fala em coleta seletiva elas falam nossa mas isso vai subir o valor ah, isso não não tem como ser feito. Por que que não? Porque países que nem a China faz, porque países que nem o Japão faz, a Suécia faz. Por que e, que a gente não pode fazer? A gente não vai fazer da mesma maneira né? é. mas a gente vai fazer? Sim. É. E o quanto mais tu juntar, o quanto mais tu tirar isso da rua, isso vai virar outro produto dentro da própria casa. É fato. E... Barateia, fica mais saudável. E o mais quanto saudade, mais é. tu tirar do lixão ali, quanto mais tu, o, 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 mundo, município. o bem público economiza. Isso aí. É. Então, é uma, é uma situação assim, que falta, falta um olhar, ou faltam olhares, ou faltam, sabe? As pessoas, existem alguns que enxergam, outros, às vezes, não é prioridade, mas... A pessoas técnicas, né? Precisa mais assim que que é, tenha é, é, que eu tenha uma, que uma que, posição mais tem, firme tem que entrar no poder público isso tem que entrar essa visão no poder público precisa entrar essa visão no poder público que é a partir dali que na realidade na realidade hoje faz a tua parte ah daqui um porquê mais eu faço a minha dona Cláudia faz a dela mas isto é uma agulha no é. e aí claro quando tu pega o ente público ah, é um, é, um, é, um, é, um, é um espaço maior, é um, é um cuidado maior. Então é, tem que entrar no público isso. Tem, E não, não depende só de mim como empresário, né? Não depende só do cidadão em casa, depende de todo mundo. E isso é uma coisa que é, é nossa responsabilidade. Não tem como a gente achar que não não é nossa responsabilidade. Sim. Então a gente tem que focar e tem que fazer. A gente precisa de mudanças e eu foco muito nessa função. De ser um valor muito alto, que eu acho um absurdo a gente pagar literalmente para enterrar de pra enterrar uma coisa que é, é dinheiro. Aquilo ali para muitas famílias é dinheiro. A gente tem que focar nisso e tem que tentar dar um melhor cuidado nessa área. Perfeito. Então, minha <laughs> gente, vocês, amigos que estão aí ligadinhos com a gente, pedimos que aperte no seguir e venham junto com a gente ó, 3 de outubro às 20 horas o debate é aqui então ó é ligar no YouTube ali acessar o canal e estar ligado com a gente assistindo a discussão das propostas dos candidatos aqui junto com a gente ah, o debate então tá falado eu gostaria de mandar um abraço para os parceiros que farão o debate junto com a gente que vem lá o Tendência Mais que vem junto a TV Nativos Jimmy, muito obrigado pela assessoria. Jimmy, eu me perco um pouquinho de vez em quando, mas sim. o Jimmy tá ligadaço ali. Uh, junto com a produtora SA, onde o Jimmy representa e, e a equipe toda. Então, assim, ó, os agradecimentos e os abraços vão lá. Eu gostaria, dona então, é Claudia, de dar uma chamadinha. O pessoal tá, tá, tá falando, tá chamando. O pessoal tá no chat ligado. Então, nós vamos chamar agora aquela galera que tá ligadinha no chat, pode ser? Vamos outro, chamar. Ou outro assim, quer concluir alguma coisinha. Não, não. E depois não. a gente tem que chamar os comerciais. É, pode ser. Então, os patrocinadores. Do programa. Provavelmente tem a gente do, do Ismael aí também querendo, né? Então, os parabéns, já querem votar, tá uma loucura. <laughs> Mas vamos embora, então. Aqui. O Gabriel. O Gabriel diz boa conversa, meus amigos. Só no comecinho do programa. O Gabriel já se posicionou ali, mandando ver. O Alisson Silva manda um monte de coraçãozinho e diz o seguinte: ó, um <laughs> voto garantido. Ó, a Josi diz o seguinte, ó. Mael da reciclagem. Eu, eu, eu vou, vou deixar assim, eu não vou dar continuidade, tá? <laughs> o Cláudio Almiro Silva da Costa diz o seguinte: boa noite a todos. Ô, Claudião, que bom que tu tá ligadinho com a gente aí, cara. Cláudio. Um Claudião. Deus quiser, sábado tô chegando aí. Uh, a Kátia Zanino diz assim: ó, meu candidato, Mael da Reciclagem. Muito bem. A Josi diz o seguinte: a Josi Praia diz assim: ó: se todos se unirem e pensarem juntos a favor do bem, tudo flui. Assim como está acontecendo neste programa. Parabéns, parabéns pelas ideias maravilhosas de cada um de vocês, que muitos estejam escutando. É isso aí, show de bola. Muito obrigado pela participação da Josi, muito obrigado pela participação da Kátia, o Claudião lá ligado, o Alisson ali ligadaço com a gente. Show de bola minha gente agradeço bastante a participação peço que sigam o canal o canal fala de tramandaí buscamos questões sempre de tramandaí agora o debate vem de tramandaí nós, nós nós ainda estamos tentando embeber mas de tramandaí tá certo agradeço aos candidatos todos que se disponibilizaram para vir aqui na retinha final para sentar e discutir proposta e discutir tramandaí E acho que isto é muita democracia é muita educação quando todos chegam junto Uh, tenho certeza que vai ser um programa é uma oportunidade histórico. para os candidatos colocar o que que eles pensam sobre a cidade né imagina isso é, é maravilhoso tu ter duas horas né se eles, se eles pensarem isso como candidatos eles vão ver que é um momento único para eles né para é e é isso que espor. a gente é isso que a gente precisa né a gente precisa ouvir propostas Proposta. a gente tem muitas pessoas que saíram como candidatos que estão ali não sei porquê, porque eles não têm uma pauta, não têm um, um, uma plataforma para poder trabalhar, uma proposta legal para o município e votar só por votar não adianta. Sim. É. Então, o programa vai disponibilizar isso e eu acho que será histórico. Nós temos o costume, o hábito de assistir normalmente o debate das eleições a nível presidencial e depois tá capital, tá, tá. que aí vem Porto Alegre. Então, aí tu assiste o debate de Porto Alegre. E hoje nós vamos ter, hoje, dia 3, né? Nós teremos a, a possibilidade nosso de trabalho. assistir Tramandaí. É, ali dia. ali é Tramandaí. Aqui estará o um futuro prefeito de Tramandaí. Sim. Então, assim, olha, isso é muito legal, muito bacana. E vamos lá, vamos, uh, é é? vamos aos comerciais. Jimmy, tá contigo, meu, meu queridão. Prime, forro em PVC, sua solução para forros comerciais e industriais. Qualidade e entrega rápida garantidas. Entre em contato conosco, arroba Prime, forros PVC e transforme seus espaços agora. Cuide do seu veículo com o melhor. No Posto Point, na Avenida Paraguaçu, número 1002, em Capão da Canoa, você encontra qualidade de combustível e atendimento excepcional. Passe no point e mantenha seu carro em movimento. Faça sua obra com a melhor qualidade. Na Madeireira Indianópolis, na rua Ildebrando Pinheiro Veloso, número 170, em Tramandaí, você encontra os melhores materiais para seu projeto. Visite a Madeireira Indianópolis e construa com confiança. RS Multimarcas. Espera você na avenida Fausto Borba, número 7080. Cidreira. Realize seu sonho e saia de carro novo. Chame agora. 51 997 93 98 12. RS Multimarcas. A na Salgados e Doces oferece para você qualidade e preço justo. Temos tortas, salgados e docinhos. Nos chame no número 36 2739 49. Ou pelo celular um 88196 Nosso endereço é na Avenida Osório, 1030, Loja 7, Centro de Imbé. Prime, forro em PVC, sua solução para forros comerciais e industriais. Qualidade e entrega rápida garantidas. Entre em contato conosco, arroba PRIME. Forros PVC e transforme seus espaços agora. Cuide do seu veículo com o melhor. No posto Point, na Avenida Paraguaçu, número 1002, em Capão da Canoa, você encontra qualidade de combustível e atendimento excepcional. Passe no Point e mantenha seu carro em movimento. Faça sua obra com a melhor qualidade. Na Madeireira Indianópolis, na rua Hildebrando Pinheiro Veloso, Número 170, em Tramandaí, você encontra os melhores materiais para seu projeto. Visite a Madeireira Indianópolis e construa com confiança. RS Multimarcas. Espera você na Avenida Fausto Borba, número 7080, Cidreira. Realize seu sonho e saia de carro novo. Chame agora, 51 9 nove 9812. RS Multimarcas. Então, estamos retornando depois de um, um minutinho, um minutinho do café, um minutinho para conversar um pouquinho. Os patrocinadores aí, agradeço a todos que participam do programa, agradeço a todos os patrocinadores que estão firmes com a gente. Nós vimos com esse, com esse projeto, essa proposta uh, de um debate na cidade, e aí então vários entraram junto e vêm apoiando, e a gente vem. Claro que junto disso, com essa conversa gostosa, mas contando os dias, né, Dona é Cláudia? Então vamos embora. Vamos continuar, estamos entrevistando o Mael, Ismael, da reciclagem, como todos conhecem. Simbora. Vamos, vamos continuar? Vamos pro segundo bloco? Vamos, vamos lá. Então tá. Nós também, tá? O que a, acontece assim, ó. Uh, dentro do município existem algumas empresas que trabalham, tá? essas empresas que trabalham, uh, por exemplo, tá, uh, fazendo pavés. hoje tem várias pessoas que fazem pavés dentro do município e também é um trabalho e que a gente vem assistindo e que bom que se conseguíssemos para cada município. isso é, isso é uma ideia, é assim, meio que geral até, assim, para cada município que o, que o município abraçasse, né, esse parceiro que está ali construindo isso comprasse isso, colocasse na sua rua, que fizesse a rua do município com o AVS da região e, e, e mais quantas pessoas trabalhando e desenvolvendo um trabalho dentro da cidade. Fala um pouco mais. Tu vem, tu vem, tu vem dessa linha da reciclagem e como que tu faria para gerar mais emprego nessa linha? Ah, a gente tem produtos que hoje não são recicláveis. Por exemplo, que não... O PET, por exemplo, o PET branco, transparente. Uhum. Ele é um material que ele é reciclável certo. Muitas empresas coloriram ele Por exemplo, tem aquele petzinho de, de iogurte, aquele de leite Certo Aquilo é um material que ele não é reciclável Só que ele não tem um destino correto Por que não triturar e usar a, em pavés? Uhum. Hoje a gente tá pagando para aterrar, é uma coisa que tá poluindo Por que, que a uhum. gente não pode utilizar aquilo ali para no material? A gente tem que dar, arranjar um jeito de uh, colocar ele num lugar que seja propício. Uhum. Por que não nos pavés? Por que não nas calçadas? A gente já tem vidro que é utilizado em concreto. A gente tem espuma que é utilizado em concreto para deixar mais leve. Uhum. A gente Eles tem chamam o... de concreto leve. Isso! Uhum. A construção civil é uma coisa que eu gosto bastante. Uh, não sei se vocês já viram aquela função do tijolo <laughs> ecológico. Olha o que está que se transformando a construção civil quantas coisas maravilhosas a gente pode fazer com o um material reciclável uhum. sabe que para construção civil uh, a garrafa PET eles usam muito a garrafa PET, pet com mais uma mistura para fazer aquela telha ecológica que é o tapume uhum. aquele tapume ele é feito de garrafa PET mais uh, mais, alguns um, mais alguns componentes mais alguns componentes então Olha que bacana, né? Olha, olha a serventia de tudo, né? De é tudo. tudo. Tudo tem que ser pensado e elaborado. Uhum. Mas hoje, assim, é um trabalho que não é uma coisa que pode ser só minha ou só tua. Tem que trazer esse problema para a comunidade, conversar com todo mundo. A visão que eu tenho é a visão de um empreendedor que saiu lá do meio do Parque dos Presidentes, que veio aqui. Que uh, está uh, vendo as necessidades daquela comunidade. Muitas vezes, se eu estivesse morando aqui no centro, se eu tivesse meu comércio aqui no centro, eu não veria isso. Uhum. E a política, o que eu considero que na política seja mais importante é essa comunicação. A gente tem que ouvir os jovens, a gente tem que ouvir os idosos. Eu mandei uma praia para idoso também. A gente tem que começar a cuidar melhor dos nossos idosos a acessibilidade que a gente tem para eles. É verdade. Tem que ser tudo pensado e, e elaborado para isso. Uhum. Uhum. É, são coisas que, que estão aí, batendo na porta, né? É agora, é, agora é a hora de pensar e começar a procurar propostas, propostas que sejam cabíveis, né? A gente tem que analisar tudo e, e votar bem. verdade. E, e o teu trabalho como, como empresário que está trabalhando lá dentro da né, uh, que faz uma linha direta entre os que vão te levar o produto né, e, e, e tu compra o produto deles para repassar uh, eles têm as informações todas que tu precisa para dar um segmento né é isso aí eles têm que ser respeitados eles têm que ser ouvidos né isso uh, isso é uma coisa que eu foco muito hoje não mas eu já tive muito problema com a parte da prefeitura. É, a função de licença ambiental, isso já me gerou muita dor de cabeça. Hoje, por, pela minha empresa estar licenciada há 10 anos, ainda é uma coisa mais fácil. E para a gente ter uma boa comunicação, eles nos dão uma atenção legal. Uhum. Mas, por exemplo, uh, eu trabalho com ferro né, e eu tenho que ter uma impermeabilização para eu poder largar o ferro ali. Para não poluir o solo e lá tem a caixa de óleo. Tem a caixa de gordura, tudo separadinho. E a gente trabalha com esse material normal. Ah, eu já tive problemas de ter lata de tinta lá. Porque a tinta, teoricamente, vai poluir o solo. Uhum. Só que acontece que a lata tá vazia. Tem o rejeito ali da, da tinta? Tem. Só que ali tá no lugar que tem que ir, tá. É o, material, é o lugar adequado. E já quiseram nos mutar por causa disso. Só que se eu, como comerciante isso eu digo eu podia simplesmente parar de comprar que nem foi exigido mas para onde queria essas latas a destinação correta daquele material quem está dando sou eu se eu como empresa não comprar para onde que vai aquilo ali fica mais para próximo um pouquinho acaba ficando mais poluente ainda né? mais poluente porque aquilo ali vai vai ser vai para um aterro sanitário a gente tem que tem uma noção e a gente tem que ter uma consciência. E qualquer trabalho, a responsabilidade da legislação ambiental é da prefeitura, é da prefeitura, mas eu acho que falta essa comunicação com o comerciante. E, e assim, olha, eu, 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 eu vou além, tá? Uh, com relação a essa comunicação, assim, uh, essa empresa está fazendo um trabalho, uh, claro que ela visa o lucro. Perfeito, tá? Mas ao mesmo tempo, ela passa um trabalho de limpeza geral. É a limpeza, tá? Então, assim, senhora... ó, e aí, aonde que esbarra? Aonde que eu assisto, assim, senhora e que vejo amigos, tá? E esbarram, é. Ah, aqui não é uma região, aqui não é um local, aqui não é o um espaço. Aqui, ah, no meio ambiente, eu nunca vou me enquadrar, eu não vou conseguir. Então, assim, senhora, o que acontece? As pessoas se limitam devido a. Ah, se eu for para uma área industrial, por exemplo, eu vou citar o alemão, meu amigo, tá? Se ele sair dali onde ele tá e ir para uma área industrial, quando que ele vai comprar um terreno de 300, 400 mil? Essa é a minha pergunta. Mas ali ele tá fazendo essa parte totalmente social também, que é: ele tira todo o plástico do mercado, ele tira todo o PS do mercado, para quem entende de plástico, ele tira todo o PS do mercado e ele moe aquilo ali tudinho, cara. E ele bota na extrusora dele lá, ele faz um fio, ele pica. E ele larga granulado para outras empresas, fazer o pé do ventilador, fazer um monte Salto do de... De sapato. Salto do sapato. Tem vários itens. E aí aquele produto todo ele limpou o mercado. Ele tirou aquilo ali que ia para dentro do mar, para dentro da lagoa. Né? Então, assim, e aí só que esse cara não consegue documentar. Aí esse cara não consegue se habilitar para estar no mercado. Então, assim, olha, aí, aí tu vê o, o quanto fica. Fora, o quanto não encaixa, o quanto uma sala para receber essas pessoas é importante, o quanto tu destinar, tu dar o caminho. Doutora, vou chamar a doutora, como é que é o nome da doutora? Margarida. Vou pedir ajuda para a doutora Margarida. Doutora Margarida uma querida, beijo, doutora. Uh, tenho certeza que ela ela é ela é uma ferramenta para isso tenho certeza que ela uh, abraça a causa ela também, se né? envolve muito é. com, com os problemas da cidade assim onde tem uma um, um déficit uma um, qualquer coisinha que ela quer ir lá e quer ajudar a resolver e ela quer ela quer mediar entre o poder público e a pessoa ou a empresa isso é muito bom e é importante o que nós estamos falando né é, o, nem... é o caso do, do Ismael uh, se pega a Claudete que vai lá e vai falar, a Claudete não vai ter a expressão que o Ismael tem. O não, conhecimento, não, não, mas, né? Mas quer ver, quer ver uma coisa? O Ismael, ele conseguiu enquadrar a empresa dele. Ele passou 10 anos enquadrando a empresa. Ele estuda direito, ele tem, ele, ele buscou formação, e ele correu atrás e ele bate atrás da tecla dele. Só que, quantos não chegam onde o Ismael chegou? Entende? É, Por quê? Porque daí as portas vão se fechando, aí tu chega ali e às vezes as pessoas não te escutam, cara. Sabe, então, assim, ó, se o município tem uma porta e essa porta ali é aberta e aí tem a doutora lá que já encaminha para cá, que já encaminha para lá, o que, que esse rapaz precisa? Ele precisa que é o seguinte ó, que saia um CNPJ para ele vão ajudar a fazer um CNPJ, vamos lá ver o espaço dele e, e, e ver o que, que dá para ser feito, sabe? Então, assim, ó, esse tipo de coisa é muito importante porque é o seguinte: ó, uh, quantas famílias o Ismael tem com ele que, que trabalham? Ou direto ou indiretamente. Quantas famílias o alemão pode ter lá dentro trabalhando com ele direto e indiretamente? Então, assim, ó, isto é fonte de renda. E a gente fala assim: ó, eu, eu, eu venho numa batida forte há muito tempo, da seguinte forma. Uh, o litoral é litoral é turismo é turismo só que nós entramos numa classificação de cidade nós crescemos nós não podemos só ficar olhando para o mar e entender que o restaurante o bar ali é o que vai que alimentar vamos trabalhar três meses e que vai, e vamos que vai aca... não lá isso era ano passado eu concordo sabe só que hoje seguinte a gente precisa de trabalho para as pessoas as pessoas têm que trabalhar, as pessoas têm que ter um salário, as pessoas têm que ter renda. E a renda vem do gerador de emprego. É, uma coisa bacana para que tu falou agora: ah, o resíduo plástico é maior no inverno do que no verão. No verão dá mais latinha, dá mais pet, mas acontece que balde bacia, papelão, ferro, dá mais no inverno do que no verão. Então, ah, aquilo ali gera renda o ano todo. Ah, tá. Ah, Uh, largaram a viabilidade lá na instância. vamos levar um, um depósito lá vamos montar tá vai que o, que o alemão consiga o dinheiro para comprar lá agora quem é que vai levar o material até lá é. como é que o, o cliente é inviável, dele, como é que o né? cliente dele vai chegar lá isso que a gente tem que pensar. Tem que ter tu as tem coletas, que... É, né? Claro, e é. outra coisa, o carroceiro mesmo, né? Sim. O carroceiro não vai ter condição de sair aqui do Sim. centro para levar lá na estância para vender, muitas vezes para dar 20 reais e voltar. Ele não Ele... compra nem a comida para animal, não. né? É aquela função do lixinho que eu disse no início. Sim. Tem que ter lixinhos, tem que ter pontos de é. coleta é. dentro do, do município. É importante. E depois, Sim. assim, não é o alemão, não é o Ismael. É quantos? Quantos que se predispõem a ali a exercer bastante, o trabalho? Né? Ah, assim, ó, eu vou, eu, esse número não é atualizado e já não é mais esse, mas acredito que três a quatro anos atrás a gente fez um levantamento com com alguns ferrovelhos na região que tinha mais de 500 famílias que trabalhavam de carroça e carretinha. Hoje não deve ser mais esse valor, porque o valor ele diminuiu muito. Uh, dois anos atrás a gente tinha alguns incentivos ambientais e facilitava também a função da pandemia uh, cresceu muito uh, o valor do papelão era 1,50 eu vendia 1,80 não cheguei a vender a dois reais ganhava 30 40 centavos no quilo dele hoje eu compro papelão a 20 centavos para vender a 35 então muitas vezes eu trabalho com papelão só porque eu tenho que comprar o plástico tem material que eu, como empresário, não deveria comprar. Eu compro porque eu sei que eu tô fazendo... paga justamente pra tirar da circulação. Isso, a, caminha, a diferença. Encaminha, acaba dando o destino. É. Já tá valendo. É aquela função da lata de tinta. Ah, se, se me incomodarem muito, se se eu ver que realmente eu vou ter que parar de comprar porque pode me gerar uma, uma multa, um crime ambiental, eu vou ter que parar de comprar. Mas o que vai eu quero. Um o município, né? Isso, vai o que um eu um verão, quero é que o município isso. entenda que aquilo ali faz diferença. Sim. A lata de tinta a gente tem muitas reformas. É um material que a gente compra bastante. Agora, como é que eu vou deixar de comprar? Pra onde é que vai isso? É. Sabe? Tem plástico, por exemplo, eu te falei do pet branco, que é o do leite. Uhum. Eu não tenho venda nele. Mas ele vem junto com o meu material. Ele tá sendo apreensado ah, e está sendo armazenado lá. Eu estou guardando. Porque eu, como cidadão, não acho certo largar em algum sim, lugar. Sim. Então a gente está guardando lá. Eu acredito que um, mais um tempo a gente consiga uma venda para esse material. Então a gente está guardando para isso. O que, que eu vou fazer com aquele material? O vidro. Ah, o vidro ele não é um material. Ele é um material reciclável. Só que acontece que a gente não recicla porque não. Financeiramente não, não, verdade, não é viável. Né? Só que hoje em dia já tem máquinas sim. que fazem esse tipo de serviço, que, que elas trituram, que elas ah, esmagam e. Processo material. E, e, e tu sabe que é muita garrafa, né? É, é muito vidro garrafa. no... no e fica no, no, pois no é. meio ambiente, E isto né? assim, estudando, né? Como estudante de direito, né? Focado mais nessa parte ambiental. Eu acho que é uma coisa até que devia ser uh, cobrado das empresas. Se a empresa não tem capacidade de fazer aquela logística reversa ali, não deveria largar aquele material. Aquele material é a responsabilidade de quem? Ah, eu comprei, agora é teu? Peraí, quem que é responsável por eliminar aquele material? É o município? É a cidade? É o cliente? É a empresa? É o fornecedor? Quem que é responsável por aquele material? Isso tudo a gente tem que começar a pensar. Tá, ó, o leite. Ela teria que ter um, um, um comunicado. Quando fosse tirar a viabilidade, para o descarte. Isso. E já deveria estar lá o endereço do, do A né? responsabilidade, o fornecedor que te fornece ali, porque o que acontece? Uh, o leite agora foi para aquela embalagemzinha branca. Por que, que botaram coloração? A empresa que botou coloração naquilo ali, ela, aquele material, apesar de ser reciclado, ele não pode se voltar para a cadeia da indústria por enquanto. Sim. Então, isso teria que ser analisado. O destino né? deveria ela mesma fazer, né? Isso, retornar e... para ela. Então, ela. Ou ela cria uma ideia que se adequa ao que precisa, né? É isso aí. Ou então ela que se, se assuma a as responsabilidade. Um pouquinho, eu posso. Eu, eu gostaria de entrar aqui, só porque. Eu, eu entraram algumas perguntas muito bacanas, assim, senhor. Né? Então, mas aí tem. Posso? Então? Claro. Lembra, eu adoro, eu jogo, eu, eu corto toda hora. Toda hora incomodo <laughs> ele. Né? Mas olha só, a Janete Correia diz o seguinte: se todos pensarem em aí as coisas começam a mudar. Ó, A Janete diz é o seguinte: Ismael: mo uh, mostraram a realidade e o que precisa mudar. Uh, Mael da reciclagem, diz a Janete Correia. O Paulo Silveira diz o seguinte: boa noite, Claudete Leonardo, e convidado. Pessoas inteligentes, vale a pena acompanhar. Show, parabéns. A Tainara diz o seguinte: olha só o que a Tainara está dizendo aqui. Ó. A Tainara Portela diz o seguinte: Mael, tu achas que a uh, Tramanda conseguiria implantar esses projetos com resíduos orgânicos? Eu acredito que sim. Eu, sinceramente, acredito que sim, porque é uma economia que o município vai ter. Vai dar trabalho. Não é nada que diga, não, vai. vai ser feito da noite por dia. Mas é. Muitos municípios do Brasil já estão fazendo isso. Então, eu acredito que algo vale a pena. A função do biodigestor nas escolas criar pontos de coleta. O importante é ter o um ponto de coleta para te tipo, poder largar e destinar num lugar correto. Agora não adianta eu criar um ponto de coleta lá na instância, eu preciso criar um ponto de coleta em cada bairro. Aquilo Sim. ali é a responsabilidade do bairro, então vamos criar um ponto de coleta ali, gerar gás para para escola ou gerar resíduo orgânico para as hortas comunitárias. Isso é importante pensar. Isso e seria é metade a economia, do né? é metade da economia, se é. a gente conseguir. Esses dados que eu trago são dados que são Uh, verídicos né então eu acredito sim é muito viável e eu acredito que é é a solução para o município e eu acho que o município quando ele tem as escolas eu acho que as crianças são a base as crianças elas elas entendem o que que é o certo e o que é errado mas elas a gente fazem, né? muito mais e elas fazem o caminho então assim se o município que tem as escolas municipais né que é a criançada Trabalhar em cima de uma coleta seletiva, trabalhar em cima de ó, dois saquinhos, um seco, um orgânico e assim por diante. Eles, as crianças, organizam isso em casa. As crianças passam a organizar isso em casa e flui. E, e flui. A própria cobrança também, uma coisa que eu acredito que o município deveria cobrar. Hoje a gente já tem sacolinha plástica de mandioca, né? Sim, Sim a decomposição dela, se eu não me engano, é 90 dias. Imagina, isso é maravilhoso Pois é, porque né? que a gente, o município não cobra mais dos comércios Eu é. sei que é um valor um pouquinho mais caro, com certeza Sim. Mas ah, o plástico normal leva 500 anos é. para se é. decompor e É mega poluente né? Pois é, daí a gente tem um que vai levar 90 dias uhum. Então é, é importante a gente fazer esse tipo de coisa E é importante conscientizar o cidadão disso Sim. A gente tá pensando no planeta, a gente tá pensando no Às futuro Às vezes a gente escuta pessoas dizendo assim eu vou embora para Austrália, para Inglaterra, Portugal. Lá é tudo muito limpo, muito bonito. Mas eles lá tiveram essa essa Esse ideia. Esse cuidado, é... essa. É, tem uma cultura diferente, é, né? É. Mas tudo Porque isso não parte tu tá das escolas. das tuas raízes. Por que não trabalhar para que aqui se torne? Transforma né? a história, né? Transforma é o teu é... espaço. Exatamente ah, tá. que eu falo sempre. Sempre debatemos esse assunto, sabe? Ah, a gente já teve oportunidade de ir para fora, de. Tro... Ah, principalmente em função da faculdade. Muitos amigos me dizem assim, pai, ah, mas tu, tu tá se formando, tu é um cara inteligente, tu tem visão pra. Eu presto algumas assessorias para uhum. alguns amigos, né? Eles falam, nossa, por nada tu pega um, alguma coisa que financeiramente seja mais viável. Sim, porque né? trabalhar com um resíduo sólido é difícil. É. Tem a gente. É que nem trabalhar com, com safra. Do nada tá no valor, do nada baixa, despenca, despenca e. Uhum. Tu tá ali, tá comprando, às vezes tu comprou material, tu tem que revender e o valor é. Quem bota são eles. Então é uma coisa complicada. E as pessoas me dizem: Nossa, tu devia trocar de profissão, porque pegar uma coisa mais fácil. Só que é minha paixão. Te realiza, né? Me realiza e me faz bem saber que eu tô fazendo a diferença na vida das outras pessoas. Uhum. Isso é muito bom. A tua comunidade fica assistida. Né? E, e tu fica agraciado por saber que tu faz parte daquele, daquela evolução né? eu vejo muito isso é, com eu, com eu vejo atividades. que assim, ó, eu estou trabalhando tem muitas pessoas que estão trabalhando dentro da comunidade e estão puxando estão um, um, uh, fazendo a parte delas só que re, realmente é muito pouco ainda que nem eu disse, hoje eu calculo que eu tenho no mínimo 300 famílias que vivem disso, imagina se o meu comércio fechar hoje, o que que essas pessoas Nossa. vão fazer? imagina se a gente tirar os cavalos o que, que essas pessoas vão fazer? Então, Verdade. eu concordo. A, daqui um, um tempo tem que ser tirado, mas antes disso tem que se começar um trabalho agora para a gente dar uma assistência para fazer, pra um, fazer um serviço. uma mudança. Isso, adequada. isso. E esse hum. projeto eu volto a é te dizer está na mão dos futuros dos administradores. Futuros, né? administradores né? Você é. sabia que a responsabilidade do lixo orgânico, a legislação é do município? O município que cuida dessa parte Sim. Então a gente precisa ter pessoas capacitadas lá Que vão saber o que fazer Exatamente. E que vão conversar com a comunidade de E dizer, não, não, é a seguinte, vamos fazer isso Ó, que nem eu falei do PET, o PET não... por não ser reciclado, Vamos fazer com que ele seja Vamos criar, vamos transformar numa matéria A gente tem uma alemão que trabalha Com triturador, trabalha com extrusora uhum. A gente pode triturar aquele material Transformar em uma matéria E botar em pavés mas, mas tu sabe que o PET Ele vem sendo muito utilizado em roupas, roupas, eles usam muito hoje o fio do PET para roupa, isso. Pra, pra... incrível, sabe? então assim, então tem vários, vários canais, vários segmentos. uma coisa, vários segmentos. uma coisa que eu gosto, eu fiz meu, estou fazendo meu TCC, não fiz a parte 2 ainda, mas uh, junto com minha bióloga a gente começou a pesquisar e na realidade foi ela que, que achou né uma empresa uh, Argentina, se eu não me engano. Com o lixo da cidade, eles fazem praci as pracinhas da cidade. Eles fazem banco, eles fazem toda a parte de ginástica. E a gente sabe aparelho. Que é, possível, né? é, e aqui na Argentina. O plástico, ele a, a, acho que é aqui na Bolívia, não sei. A, tem os vídeos que, no caso, a gente usava nas escolas para dar palestra, né? Eles estão derretendo e estão convertendo ele para transformar em gasolina e diesel. Imagina. Isso é... Claro, isso eles começaram agora. A gente tem que ver se isso não vai poluir mais sim, do que. Sim. Mas eles já estão trabalhando em cima e isso é muito importante. A gente precisa trazer centros tecnológicos para nossa cidade. A gente precisa aprender a trabalhar com o que a gente tem. e A gente precisa ouvir. A gente precisa uh, de empresários uh, na política, mas a gente precisa de estudantes. É, é gratificante tu numa escola, tu dá uma palestra para 30, 40, 50 pessoas e tu vê que as pessoas, ah, o olhinho deles ali tá brilhando Congela, e eles estão. Né? Tá, não, tá é, isso, é isso aí que eu quero, sabe? Uhum. Isso não tem preço. Olha só, então, aí quando, quando eu te perguntei com, com, com uh, a, a na realidade, quem te perguntou foi a Tainara. A Tainara, por dela, diz o seguinte: ela te fez a pergunta sobre os resíduos orgânicos, tá? Tu respondeu. Aí depois a Kátia Zanino. Diz o seguinte, por que não tem coleta seletiva? A Janete Correia botou assim: ó, deveria ter coleta seletiva. E assim foi. Então, ó, aí a Janete Correia diz assim: coleta de óleo, de pilha e material eletrônico. Ismael, a cidade poderia fazer esta coleta seletiva? Essa é a pergunta né, da Janete Correia: uh, se a cidade poderia fazer essa coleta seletiva. É responsabilidade da cidade fazer essa coleta seletiva, se tu olhar pela legislação. Uhum. A gente tem que a, a gente precisaria ter uma logística, ter alguém que conhece o município, que conhece a demanda do município, fazer um. ter um controle do que produz e dar a destinação correta. Isso não é, é. Eu vejo como responsabilidade do município. Perfeito. E aí ela diz o seguinte, ó. É, eu, acho, eu acho que a pergunta dela é assim, ela está perguntando se, se a comunidade organizada poderia fazer isto, no meu entendimento. Tá? A, a comunidade pre, uh, teria como fazer, só que eu acho que a responsabilidade hoje é, é do quem município. Passa a assumir uma, isso, uma, uma responsabilidade isso. que não é tua, né? Isso, isso. Uhum. Ó, e ela diz o seguinte, ó. essa coleta pode ser feita uh, em escolas ou órgão público? Sim, toda coleta seletiva ela pode ser feita em pouco, qualquer... Já vou responder, vou, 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 vou passar direto. Mas sim, poderia sim, né? É tudo que sobra de. de uh, no ente público que é descartado, Ele sendo reciclado, pode, é, pode ser. Por exemplo, né? hoje eu pego o material, aqueles. Coisinha de, de medicamento? Uh, uh... Seringa? não Não, não, aqueles de comprimido as cartelas, sim, aquelas cartela, a gente tem um projeto na no município que o meio ambiente recolhe nas escolas, se eu não me engano, em algum, em alguns lugares tem um recolhem tem ponto de coleta que e... eu sei de, de pilha, uh, essas tem envelopes lá na nova tá na prefeitura tem um ponto Isso, de coleta, e daí eu eu prefeitura. pego esse material e dou destino a destinação correta perfeito então é, é eu... eu largo garrafa lá em Nova Trombada aí tem o, o tem um, um, um os, os containers um para container larga... vidro é. aí aí eu, eu gosto muito daquela long neckzinho <laughs> de bar verdade e aí eu largo a garrafinha ali então eu junto as sacolas assim, e a garrafinha é. tem, tem destino eu barba, acho muito ler. bacana mas eu não sei o destino que é dado aquilo ali eu acredito que deve ser dado o destino correto mas eu não não sei um, uhum. o que, que é feito daquilo ali a Kátia Zanino diz o assim, seguinte, educação desde a base, escolas municipais, isto mudaria as mentalidades. É. Eu acho que eles estão mais preparados que a gente para. Uhum. Quando a gente vai conversar, a gente vê que, que o jovem, que, o, que a criança eles estão mais consciente que, que a gente. O problema está em nós. Sim. Eles nos passam mais segurança que... E quando a direção de uma escola procura trazer profissionais, que nem você. Que fala com conhecimento de causa, isso faz com que as crianças também peguem um respeito maior, né? É. Porque, uh, às vezes, tu até quer ajudar, mas tu não tenha as palavras exatas e o conhecimento porque eu acho que tudo é conhecimento não adianta tu pegar um, uma secretaria de, de meio ambiente. E tu fica lá como uma figura decorativa que tu não tem conhecimento do que tu vai dizer. Aí tu é indagado, tu vai lá e, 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 outro, e as pessoas vêm e te fazem as perguntas e tu não sabe responder. É, o é importante é ouvir todo mundo, né? É, eu acho que o mais importante na política realmente é tu ouvir todos os lados. Uh, como empresa de reciclagem, ali. A gente tem muita coisa que a gente sabe e tem um conhecimento maior do que o próprio secretário de meio ambiente, Sim. não questionando ele, uhum. mas a gente está trabalhando diretamente com isso há 18 anos. Uhum. Então, tem que ter essa ligação, a prefeitura tem que ter esse contato com o comerciante em todos os órgãos. Sim. A gente precisa. a uh, é que de... daí entra a teoria e a prática, né? Isso. Porque eu, às vezes, eu conheço. Na teoria. Isso. Mas daí, eu, quando eu vou aplicar, se eu não tiver a prática, eu vou ficar com as mãos amarradas, né? É isso aí. Isso, isso é muito importante em qualquer, em qualquer setor. Qualquer setor, o, o essencial ali, tu tá lidando com pessoas, tu precisa ouvir elas. Sim. Não pode simplesmente chegar e cobrar, a, cobro a, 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 B, C. Tu tem que ouvir por que, que a pessoa não conseguiu uh, realizar aquilo ali. Uhum. E se é necessário realizar Sim. aquilo ali. Sim. Por exemplo, uma coisa que, que foge um pouquinho do assunto. Quando eu regularizei foi no tempo da, do incêndio da Boate Kiss. Para eu ter conseguido o dos bombeiros, eles me exigiram uh, coisas que não eram lógicas. Por exemplo, dois metros afastados das paredes, uh, a cada 3 metros um corredor de... Uh, um metro e meio uh, pintar o chão de determinada cor, plaquinha disso, plaquinha daquilo, a uh, iluminação para incêndio, só que eles não queriam as lâmpadas normais, eles queriam aquelas lâmpadas refletores, porque podia acontecer um incêndio à noite, precisava sair as pessoas dali. Mas o trabalho das sete da manhã às seis da tarde, é um pavilhão aberto, então. É que também foram tomados de surpresa pelo tamanho do. do... Da repercussão. Da repercussão. E aí uh, ninguém mais liberava o Vará pra nada, porque, tipo assim, se acontecer e na... cair na minha mão. É. Porque Mas... tu passa de ser um gestor, um presidiário, né? É. Tu passa de ser um, um, um uh, vocalista de uma banda, um presidiário. Então, o, o... quem tinha o poder da caneta se recolheu. Tu, tu ia achar os, os, secretários, os secretários das pastas, assim, de meio ambiente, bombeiros, esses bólicos, tudo. tudo embaixo da, da, da cama, escondido. É. E daí, quem precisava de uma licença para para resolver? Por exemplo, eu, nessa época, eu precisava da licença porque eu tinha um problema com. A um, um, uh, parte. Na a gente tinha recebido um processo do meio ambiente e a gente tinha um prazo para te cumprir aquilo ali uhum. então a gente estava tentando cumprir só que era uma coisa que não dependia do meu comércio uh, as exigências que estavam sendo feitas uh, foram enormes financeiramente não era viável a gente fez realmente porque é, tinha muita gente que dependia da gente uhum. e queria e queria e queria fazer com que a coisa andasse né? porque eles diziam que eu não ia conseguir eles falavam ah, mas não dá não tá assim eu falava não dá tem que é. dar e eu bati firme eu bati o pé a minha família meu pai me ajudou muito sabe e a gente mas mas aí eu digo o seguinte para ti ó ó se tu pegar 100, né um vai lá e aí tu deixa 99 para trás pois é que Sim. não não vai até lá entendeu é. então esse, esse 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 é um uh, que bom que tu foi que tu conseguiu que show de bola que tá emprestando mais um baita no serviço mas ao mesmo tempo quantos que deixam quantos que deixam de ir né? a secretaria do meio ambiente na minha visão ela deveria ter uh, uma sala aonde ela ouvisse os empresários de todos os setores uh, não para dizer não mas para dizer me explica como tu quer fazer o teu comércio é. qual é o teu qual é o teu olhar sobre, sobre o, o tipo de, de trabalho que tu quer realizar Aí tu, te, tu sairia de lá bem mais amparado. É, hoje eu tenho uma boa comunicação com a Secretaria de Meio Ambiente. Eu tenho pessoas boas que estão lá nos atendendo. Doutor Fernando é um, é um, é, um cara nossa, bem formado, é. ele esteve conosco aqui e ele é um cara que tem conhecimento, é. né? Ele não tem que o, Eu acho que o maior problema é adequar. A, eles querem que a minha empresa, isso no geral, né? Não tô falando hoje, a gente tá com a, tá tudo regularizado certinho, né? A gente. Tá com a licença em dia, então tá tudo certo. Eu acho que o maior problema é eles querem que a empresa se adeque à legislação. E tem muitas coisas que a gente não consegue se adequar. Então, o fluxo. Eu compro, eu tiro duas a três carretas, carretas de material por dia. Por dia, desculpa, por semana do meu pátio. Uhum. Então às vezes eles fazem vistorias a cada seis meses lá para conferir se está tudo num lugar só que acontece o seguinte às vezes eu recebo cinco seis caminhão e eles chegam lá não pode ter nada no chão só que aquilo ali é uma área de carga e descarga e a gente trabalha com pessoas hoje a gente trabalha com 21 funcionários e funcionário é funcionário tem dia que falta um tem dia que falta dois uma vez eu fui fazer uma visita tinha faltado três pessoas então tu calcula na minha empresa. Tá organizada, tem o piso tudo certinho. Tu acha que botar três funcionários? A gente tinha é puxado acho que cinco, seis cargas. Tu acha que eles vão chegar lá, vai estar tá organizado. Claro que não, e, aí, e aí eu bato mais em cima de um ponto, assim, Na realidade, na realidade, essas duas, três carretas que entraram lá e que saíram de lá, esse material todo estava no meio ambiente. E que chegou ali, que tá ali, e ainda num processo de. Então, sabe, vai apertar o que, né? Mas, claro, a gente respeita não, cada, é, cada um, sim. cada um tem o seu trabalho e tudo certo. Mas são coisas que. que... Ah, a gente tem, tem, tem que ter um olhar e um. É, a gente é muito bem atendido lá. Às vezes quando dá um, um, um atrito, um atrito, é normal, né? Mas eles eles têm essa compreensão. Só que também é uma coisa que nos causa um pouquinho de cômodo. Por exemplo, ah, vai fazer uma vistoria no mês que dê muito movimento. Daí eles vão hoje dizer ah, a gente precisava que isso aqui fosse tudo organizado naquele lado. Daí então, eu tenho que parar o meu serviço para organizar tudo aquilo, para eles votarem daqui três, quatro dias, para eles ir lá fazer uma conferência. Então, a gente sabe, entende que é o serviço deles Sim. e que é um serviço importante, mas muitas vezes a gente fica com aquele. A burocracia. É. Né? é, é facilitaria mais se tivesse uma comunicação melhor. Sim. Sei lá, por nada agendar, a gente vai fazer visita a cada seis meses a, na quarta-feira, que é um dia que dá menos movimento. Agora vai fazer visita numa sexta-feira. Então, tá Dia do ocorre. litoral, Pagamentos, né? É. Nossa, é, o pessoal é. quer receber. E todo mundo, né? Sim. sim. Ariane Consone Santana diz o seguinte, ó. Sucesso maior. E ela diz assim, ó. Sou do bairro Rio Fiorita, Siderópolis. Siderópolis, no meu entendimento, é Santa Catarina, tá? Do lado de Criciúma. Aham, perfeito. Ó, estamos juntos, diz ela. Crescemos e quanto orgulho de você. Então, tá aí as palavras da Ariane. Bacana. Né? Bacana, bacana. Então, Obrigado, Ariane. Aí. E a Kátia Zanini diz o seguinte: nossa, importante demais este assunto. Imagina um projeto onde as crianças e os jovens acompanhassem esse processo. Então, tá aí. Essa conscientização que eu quero trazer para as pessoas é realmente para fazer a diferença. Esse trabalho de reciclagem, esse trabalho com resíduo sólido. É uma coisa que. Eu sei que tem muitas propostas, e tem propostas muito boas, tem muitos candidatos ali que estão uh, trabalhando realmente para o bem da comunidade. Mas essa proposta de trazer um, um, uma indústria de reciclagem realmente pro, pro litoral, essa proposta de trazer essa consciência para as pessoas. Eu acho que se a gente conseguir fazer pelo menos 50% disso, se a gente conseguir atingir 50% disso, nossa, é, é uma coisa para o mundo realmente melhor. Não é uma coisa só para a Tramandaí. É uma coisa que eu tô lutando e eu quero. E eu quero transformar a nossa cidade numa cidade de lixo zero. Tirar tal, aquilo ali que realmente é resíduo e o resto, assim, trabalhar e trabalhar muito. tu imagina daqui a pouco tu receber. Uh, uh, prefeitos e vereadores de outros municípios que venham ver como é aí, eu quero... um exemplo bom, né? Eu quero que a minha cidade seja de exemplo. É muito isso que eu quero. E deixa bom. eu te fazer uma pergunta com relação a cooperativas. O que, é que tu acha de cooperativas? Eu vou ser bem franco contigo. Eu tenho que estudar para saber. Hoje em dia, cooperativa, financeiramente, é mais viável. A gente não tem um programa... Que incentive a reciclagem. Eu, como empresário, sou obrigado a pagar imposto sobre tudo que eu produzo ali. A cooperativa hoje a gente está com uma lei de isenção. Então, financeiramente, tudo que tu não paga imposto, tu vai agregar mais valor para a pessoa que está ali na cadeia de trabalho. Certo. Então, é bom e é viável, só que a gente precisa ter pessoas que entendam e que esteja ali para a comunidade toda para todos os cooperados uhum. agora a gente não pode montar uma cooperativa que vai ficar ter um patrão ter uma pessoa responsável ali que vai isso daí não não é não é cabível a cooperativa só funciona se todos os membros dela trabalhar pensando no, no, na mesma ideia né porque qualquer um que pensar mais ou não pensar Prejudica o sistema da cooperativa, né? Tem que, o rendimento tem que ser o mesmo. Uhum. É um sistema diferente de trabalhar, né? É um, é, eu, eu acredito de verdade que o futuro está nisso. Eu Sim. acredito que, que seria o, o mais correto. Porque ali tu vai gerar uma cadeia de reciclagem. Ah, a, a, em função de ser cooperativa, pode ter um patrocínio do Estado. Isso é muito importante. O lixo orgânico, por exemplo. O lixo orgânico é uma economia. Só que ele não vai gerar renda. Então a gente sabe que é importante reciclar o lixo orgânico, mas ele não gera renda. Como é que tu vai convencer um carroteiro a levar lixinho orgânico se aquilo ali não tem valor? Sim. É que nem o vidro. Ah, não tem valor no vidro, a pessoa não, não vai pega, levar. Claro. Isso, então a gente tem que Sim. ser incentivos. Através das cooperativas, eu acredito que a gente consegue. Sim. Que é uma das pautas que a gente tem. E, e o próprio carroceiro que for, que fizer parte da cooperativa, ele vai entender que aquele lixo orgânico vai estar tá, ah, fazendo alimento para o filho dele lá isso dentro da escola. Isso aí, isso aí. O próprio é. cidadão vai entender que aquilo ali vai gerar um desconto para o município. Só que tu tem que estar tá fazendo essa manutenção de palestras e explicando quase que semanalmente, né? Semanalmente. É, tu sabe que uh, a horta comunitária, o hortão comunitário, ou como se chama, né? Uh, se o município cria isto tu imagina que qualidade para dentro da escola em alimentação para essas crianças, né? Então tudo é um, é um passo a passo que uma coisa puxa a outra e dá para ligar um monte de coisa. E olha o que, o que gera de mão de obra, olha o que gera de emprego, olha o que gera de coisa boa, mas às vezes o foco é outro. É um pecado. Né? Eu é, acredito é um pecado, que dentro cara. da verança mesmo, né? Os vereadores são 13 hoje no né? <laughs> município. Se, se houvesse uma, um um dia por semana que eles se reunissem para discutir esse tipo de assunto, quantas ideias boas se criaria para o município, né? É, eu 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 adorei teu, tua pauta é, e é uma coisa que eu converso bastante e eu falo muito no meu bairro. Eu falo hoje a gente visitou um bairro diferente, né? É, o vereador tem a obrigação de ouvir o cidadão. O vereador tem que estar tá lá no meio do, do foco das pessoas ali saber o que, que eles estão precisando. Sim. É que nem não adianta ter pessoas que estão pautando, estão trazendo ah, eu quero uma escola no, no bairro. Será que tem aluno para isso? Será que a necessidade hoje daquele bairro é aquilo ali? Tu tem que conhecer o, tu tem que conhecer as pessoas que estão ali contigo e tu tem que ouvir. Sim. Tu tem que. Às vezes, um, uma coleta seletiva vai ajudar muito mais do que uma escola. Então a gente tem que Às abrir. vezes, às vezes se cria um posto de saúde onde não abre, porque não tem. Não tem médicos. Um médicos, médico, né? Porque foram criando, foram criando, e aí, às vezes é questão de metros de distância de um para o outro. É. E aí, às vezes, o, o, o detalhe está ali, está tá na frente do, tá na do frente. posto. E quem sabe do detalhe é o cidadão. É. A gente tem que ouvir. o um comentário o cidadão. que a gente ainda ouviu ontem que não adianta tu ter um posto de saúde e além de tu não ter um médico tu não conseguir chegar lá no posto de saúde porque a tua rua tá intransitável. É isso aí. Outra coisa que eu foco bastante também tanto nas escolas quanto no na parte da saúde a gente sabe que a nossa cidade está carente nessa, nessa parte né mas é por que que está carente por que que o nosso atendimento hoje não é dos melhores a gente tem que conversar com as pessoas que estão trabalhando lá. A gente tem que conversar com os médicos, a gente tem que conversar com o enfermeiro. A gente tem que prestar um atendimento primeiro para eles, para saber o que está que acontecendo. Ouvi-los. Gente... Né? Ouvi é. se los tá... Se a gente está errando na saúde, alguma coisa a gente tá... tem que fazer para consertar. Tem que ver, às vezes as pessoas trabalham em hospitais, postos de saúde, e são pessoas que já sofrem bastante porque elas chegam ali com elas têm que dar um atendimento de pessoas que estão chegando sofrendo. Então, imagina, com... é, ela né? recebe uma energia pesada. É. Imagina, a gente chega com as nossas dores, a gente quer passar para eles e muitas vezes eles recebem aquilo ali. Então a gente tem que dar uma a... humanizar, né? Humanizar, humanizar e ver o que que eles estão precisando. É então não é só a função de salário às vezes as pessoas dizem ah precisa de um salário tá realmente a gente tem que analisar ver se precisa de um salário melhor mas também tornar um apoio psicológico um um bom curso um, uh, fazer com que a pessoa tenha uma inteligência emocional para estar tá apta para estar tá ali porque o profissional da saúde tem que lidar com pessoas mas todos os problemas dele continuam com ele ali a gente precisa resolver a gente precisa estar tá ali para dar uma boa assistência para que ele possa dar uma assistência boa para quem paciente. foi lá precisando, isso aí. né? É, mas para isso é a função da comunicação. Não, não, não escapa. Tem que conversar e tem que saber o que, que o cidadão vai precisar em todos os âmbitos. Sim. Muito bem. A Janete diz o seguinte: infraestrutura, saúde e educação muito importante para nossa cidade. E na minha opinião, é muito falho em Tramandaí. Então, tá ali o comentário da Janete Correia. A Jose praia, diz o seguinte, ó, creio que o futuro é isso, aproveitar o que é reciclável para tudo. Em países de primeiro mundo, desde piso, casas, telhados e outros projetos, é usado o reciclável. Podemos nos unir e construir, e, cons, e, e constru, uh, podemos unir, nos unir a construtores, né? E a Josi continua dizendo o seguinte, como vocês estão falando, podemos linkar vários projetos para vários segmentos. Correto, Ismael? E é isso aí. Show de bola, então. Uh, aqui são os comentários do pessoal que vem participando, que está ali ligadaço. Convido a todos que se apertem no seguir. Na realidade. Uh, este projeto nosso aqui, que é o projeto do Comunidade em Foco, é um, é um trabalho de, de buscar essas informações todas. Eu vou dizer uma coisa para vocês: ó. Uh, este programa é um programa que depois eu vou chegar em casa e vou assistir. É uma matéria que eu gosto e, e que vale a pena e que cresce, que a gente assiste e soma. Muito bom, muito boa participação, muito boa participação das pessoas que estão aqui junto com a gente. E. A proposta do, pro, do, do projeto, eu falei do projeto e não concluí do programa, que vem então, eu acho que nós poderíamos, assim, olhar. Nós estamos no período eleitoral. E período, período eleitoral sempre é muito ruim a gente se comprometer, né? Porque é um período sensível, delicado, né? Eleitoreiro. Eleitoreiro. <laughs> claro que também não somos candidatos. Mas, mas digo o seguinte, ó, que, que claro, a gente vem num papel. Num papel social aqui, num papel de, de levar as informações para casa das pessoas, né? Uh, para facilitar a conversa, de Tramandaí na casa das pessoas. Tu vê que maravilha, que eu não sei que idade tu tem, mas eu no passado, a gente olhava a televisão e era só coisa de fora, e hoje a gente se vê na TV. Então, assim, é o máximo isso. E a gente consegue, então, bater esse papo com pessoas da região, do local, levando essas informações, e o cara tá lá, sentado na mesa, jantando Claro que não assistindo novela, assistindo Comunidade, comunidade de foco, de foco, de foco. Não é claro, não tenha dúvida disso. É. Mas então assim, olha, eu acho que a gente pode para o próximo ano ser um link, ser um link essa ligação entre poder público e entre essas ideias todas maravilhosas que vêm para cá e cada um que vem vem com uma ideia, vem com uma situação de crescimento para a cidade, né? Então tá aí, daqui um pouquinho mais, esse link uh, de, de nós fazermos, assim, entre o ente público e o privado, lá na ponta, que, que consegue enxergar isso, que às vezes o público tá lá dentro do gabinete, tá trabalhando, tá correndo, e não tá enxergando isso, sabe? Então daqui um pouquinho mais, né, de conversar com a doutora lá e dizer doutora, olha só, o que, que tu acha de daqui de, a pouco mais nós fazermos uma reunião e receber lá, ó, o Ismael e mais o pessoal dele todo, e o alemão lá, e, e o pessoal que faz o PAVS, e assim por diante. É um link legal, achar soluções, que... né? Que eu acha... atrás de fazer, fazer encaixar e a roda girar. E eu acho que é, é em cima disso, né? Só ganha cidade, né? Com é. isso. Só ganha cidade. É, porque no e... momento que o, o Ismael, vereador, uh, comerciante, uh, advogado, que já tem ali a pastinha para defender os seus interesses também, né? Juridicamente. Uh, agrega tanta coisa, né, que a gente eh, começa a pensar em cidade e, e comunidade, porque nós não somos comunidade. Nós pensamos cada um dentro do nosso o individualismo é muito forte, é, né. E a, e a comunidade, quando tu fala em comunidade, o nosso comunidade em foco ele é para forçar sobre isso. O, nós, quando nos tornamos comunidade, nós vencemos. Quando nós falamos que, que íamos uh, ajudar a não vir os esgotos para Tramandaí, nós fomos super rechaçados. Capaz, mas vocês não têm autonomia para isso. Não fomos nós, foi a comunidade, foi os grupos, foi os ribeirinhos, né? Representado uhum. pelo Tiago, foi o, o João Vargas, que é o, o defensor das águas daqui de, de Tramandaí. E, e aí, daí você entra, né? você é candidato a vereador, daqui a pouco poderá se tornar um vereador. E, e cheio de, de projetos bons para o município, é isso que nós precisamos para tornar a cidade uma comunidade. É o mais importante. Eu, eu falo e eu converso bastante. Eu estou fazendo a minha campanha tudo a, a pé. Eu vou da Casa do Cidadão e eu converso. isso, apenas eu e mais uma pessoa, porque é isso que eu quero. Eu quero conversar, eu quero ouvir e buscar ideias. O, o vereador é responsável pela, uh, pela, uh, por fiscalizar, mas ele é responsável também por acrescentar. A gente precisa acrescentar uh, uh, ideias e soluções que venham da nossa comunidade. Uh, eu não sei o que o, sei lá, uh, o, o bairro que eu não moro está precisando. Se a gente não focar nisso, a gente não uh, não, não ouvir, a gente não vai ter nada a acrescentar. Eu posso ter ideias e projetos maravilhosos, mas será que são viáveis para a minha comunidade? Eu acho que isso falta muito. Ah, essa função de admitir que a gente é humano, admitir que a gente não é superior a ninguém e buscar. Buscar conhecimento, buscar pessoas que queiram. Assim como eu, as pessoas, ah, eu tenho amigos que dizem que eu tenho sangue no olho. Eles falam, nossa, mas tu fala de política, tu fala como se tu tivesse sangue no olho. Mas é que acho que as pessoas estão cansadas. Estão cansadas das mesmas promessas, estão cansadas de ver que não vai para frente e continua a mesma coisa. A gente precisa mudar. A responsabilidade, se é do município, o município precisa correr atrás e precisa dar uma boa gestão Sim. em todas as áreas, em todos os âmbitos. A reciclagem é uma pauta que eu bato muito forte, é. Mas eu tenho um irmão que tem 16 anos, que tem síndrome de Down, que hoje precisaria de uma escola e a gente não consegue um monitor. Daí, é uma pessoa que tu ama, que tá ali, que tá sofrendo um preconceito na comunidade. Tu tá entendendo? É, é, são coisas que a gente tem que tem que focar. Nossa, eu atendi uma, uma mulher essa semana no parque dos presidentes, que ela levou o filho no médico. E o gurizinho tinha um ano e dois meses, a coisa mais mais lindinha, sabe? E ela, ela tava desesperada, porque o filho foi chorando e o médico disse que criança assim é, é normal. Ah, é normal essas crianças chorarem. Tá entendendo? Ah, isso é são coisas que se dizem para uma mãe? A gente tem que cuidar para que o profissional da saúde. Quando ela procura o esteja... um médico, ela quer a solução, isso, né? Isso a gente precisa cuidar para que o profissional da saúde esteja qualificado ali para prestar um bom atendimento não digo ser um bom médico ele estudou ele vai estar sabendo o que ele está fazendo mas ele tem que muitas vezes perceber que as pessoas que chegam ali elas estão carentes a gente sabe que falar do serviço dos outros é muito fácil né eu não tô ali passando tranquilo ali mas certo foi a, a é a melhor solução cuidar essa mãe? a solução é que pouca né isso e a gente tem que fazer isso a gente tem que ouvir a gente tem que cuidar a gente tem que respeitar eu foco muito nisso ah, e tem que ser feito tudo isso no geral com o nosso planeta com a nossa cidade com as pessoas com as pessoas os bichos, com os né? animais é, é tudo que eu luto tudo que eu tô batalhando é, é, é um contexto, sabe? É, é tudo junto. Isso é importante. Deixa eu te pedir uma coisa. Eu gostaria que tu fosse para as considerações finais. Nós temos o horário, uhum. nós fechamos nosso horário, nós estamos encerrando nosso horário. Eu gostaria que tu fizesse uma, uma síntese geral, eu gostaria que tu fizesse um fechamento para nós. Pra nós fazer o encerramento. Fazer um fechamento, vamos, vamos lá. Um, primeiro eu gostaria de agradecer... Por terem me dado a chance de participar hoje. Quer dizer que é uma coisa muito importante. Poder expor nossas ideias. E poder deixar claro o que a gente tem. Para trazer para a nossa comunidade. Ah, dizer que. É, esse trabalho que eu estou fazendo. Não é um trabalho que seja para mim. É um trabalho geral. Um trabalho para a Tramandaí. A gente precisa focar nisso. Porque já. Já passou da hora. Se o cidadão de bem. Não começar a lutar. A buscar. Melhorias na cidade vai sobrar para quem? É, gostaria de agradecer as, as perguntas, as pessoas que tavam, estão nos assistindo em casa. Ah, meu pai, minha mãe, porque me incentivaram, Deus de, Deus de cedo, a continuar, não desistir. Uma coisa que a gente foca muito lá em casa, sabe? É, é difícil. Eu trabalho. Ah, de manhã eu pego sete e meia vou até meio dia ah, meio meio de meia a gente está saindo para fazer campanha <laughs> fica até mais cinco horas cinco e pouquinho a gente pega o ônibus vai para faculdade e volta só à meia noite mas se não for desse jeito como é que a gente vai conseguir como é que a gente vai agregar um sucesso, né? acrescentar alguma coisa a gente tem que correr atrás do que a gente que a gente busca só agradecer mesmo é é o que eu teria para dizer hoje muito bem dona Cláudia queremos, mais, queremos... Mais, mais uma noite é isso aí. Ah, um baita programa hoje muito bom a, a, a agradecer o, o Ismael pelo tempo disponível a gente sabe que esse momento é um momento de correria né e, e, e desejar todo sucesso do, do mundo aí porque sei que que vamos estar em ótima em ótimas companhias. obrigado mais uma vez pela presença obrigado Leonardo pela Parceria, Jimmy também, aí atrás dos botões. E agradecer o pessoal que está em casa também, que, que participou e que estava conosco. Muito obrigado, boa noite e Deus abençoe a todos. Então, Mael, muito obrigado. Eu te agradeço demais. Acho que foi uma conversa muito construtiva. Acho que, que a gente precisa de conversa assim. Eu acho que a gente precisa. De gente pensando assim, uh, acho que tem, né, que o município cresce, as pessoas em casa, né, assistindo, param pelo menos para refletir um pouquinho e pensar a respeito o, o, o quanto isso tudo é importante para nós, para os nossos filhos, para os nossos netos e assim por diante. Isto é o, é o futuro. Dona Cláudia, muito Bom, obrigado pela é. parceria, pela, pela participação, por, por estarmos juntos aí. Jimmy, sem palavras, sempre o Jimmy, Jimmy ele, é o cara ele chuta na, lá na, na lateral lá na, na lateral, na lateral ele, ele atira mas ele chuta lá na, lá na ponta, lá em cabeceia na área não tem história, é um baita de um parceiro Show. Uh, agradeço a todos que estiveram aqui com a gente que participaram, muito obrigado se Deus quiser uh, próxima quinta às 20 horas o Comunidade em Foco está aqui e convido de novo a todos que participem dia 3 de outubro. Dia 3 de outubro normalmente é o dia da eleição, né? Mas não, 3 de outubro vai ser o dia do debate. A eleição é 6 de outubro, né? E o dia do debate, então, aqui junto com a gente, os candidatos a prefeito da cidade de Tramadaí. Muito obrigado e até quinta, se Deus quiser.